Bom, pessoal, bom dia. Eu acho que faz tempo que a gente não fala de coisas básicas na reunião de segunda, então a gente vai falar de morfologia hoje, mas um ponto, morfologia do ponto de vista é um pouco diferente, né? A gente vai falar do que tem de evolução hoje em avaliação citomorfológica em hemato. Então, esse seria o tema da aula, né? Então, a gente da nossa área, né, seja de quem é não médico ou médico, a gente sabe que a análise microscópica de sangue periférico, medula óssea, é aquele ponto de partida inicial, né, depois que a gente suspeita de alguma doença hematológica, né? É aqui que tem o critério para fazer, por exemplo, ver se uma linfocitose é suspeita ou não, para desencadear uma série de exames, né, desde a citometria de fluxo, a testes citogenéticos e moleculares para a gente fazer um diagnóstico correto e tratar nosso paciente. E além disso, né, o hemograma é um dos exames mais solicitados na prática clínica, né, em todas as outras especialidades. Então, ele corresponde a cerca de 30 a 40% dos exames no laboratório. O hemograma ele corresponde a essa quantia, né? Então, como é que a gente faz esse hemograma, né? Então, o paciente vai no sistema ambulatorial ou no hospital, né? Então a gente faz uma coleta de sangue periférico, né? Hoje essa coleta é feita com uma segurança muito grande, é emitida uma etiqueta com código de barra, que o paciente confere, a enfermeira confere. Então a troca de amostras hoje é muito difícil. Então, chegando na área técnica do laboratório, né, a gente vai passar essa amostra num contador hematológico, que ele vai fazer a quantificação dos valores por impedância, por espectrofotometria e por citometria de fluxo. E se o hemograma estiver normal, né, não tiver nenhum, que a gente chama de flag, né, nenhum alarme disparado pelo contador hematológico, esse exame é liberado em tempo real, né? Então isso vai para a interface de computador, que vai para o sistema do laboratório, e isso é liberado, né, para o médico ter acesso, se o cliente tiver acesso. Mas, em algumas situações, é feita uma revisão microscópica manual, né? Quando, por exemplo, tem uma anemia, tem uma leucopenia, tem uma plaquetopenia, tem algum alarme, né, no contador hematológico, né? Então, isso é feito, essa revisão manual, no microscópio, né? Então, vai um técnico de laboratório, um analista de laboratório, vai corar essa lâmina de uma forma manual e a gente vê no microscópio, né? A gente faz esse tipo de análise basicamente, né, quando tem uma contagem sanguínea esperada no contador, ou tem a detecção de algum alarme, de alguma morfologia anômala, né? Ou quando você tem uma solicitação médica específica. Por exemplo, às vezes você está com o hemograma completamente normal, mas o médico está suspeitando de uma síndrome de Sézary, por exemplo, e ele quer ver se tem essa célula no sangue periférico no hemograma. Então, o hemograma vai estar dentro da normalidade, mas isso é feita essa solicitação, então a gente tem que fazer essa revisão, né? Quais os desafios que a gente enfrenta no laboratório, tá? Então, essa análise manual, né? Então, tem um tempo de realização um pouco elevado, principalmente dependendo da especialidade, da experiência de quem for analisar. Ah, isso pode variar de 1 a 5 minutos por lâmina, por exemplo, né? Então, é um trabalho laboratorial intensivo, né? Então, você requer equipe de analista treinada e reciclada, né? Você tem que estar treinando sempre essas pessoas. E um grande problema dessa análise é que ela é subjetiva, né? Com a variabilidade intra-observador, ou seja, se eu botar a lâmina 2 vezes para a pessoa ver, vai estar diferente, ou entre observadores diferentes. Ah, isso é crítico, né? Essa célula é blasto ou não blasto? É blasto ou não é blasto? Qual a porcentagem que você contou? Então a gente pega aqueles casos borderlines, que geram dúvidas, né, entre a equipe. Bom, essa revisão microscópica, geralmente, ela é realizada em 26,7% das amostras, né? Então, um terço das amostras que entram no laboratório, isso a gente faz essa análise. Lógico, se for no cenário, se a gente bota aqui no Hospital São Paulo, essa revisão vai ser maior, né? Porque a gente está no ambiente hospitalar. Os pacientes geralmente têm alguma patologia importante, né? Então, essa frequência chega às vezes de 50% das amostras para você ter que revisar. E a grande maioria delas é, quais os motivos, né? Por alarmes no contador hematológico, né? 36% é por flags de leucócito, né? 25% por flag de desvio à esquerda, 13% na parte de hemácia, 6% na parte de plaqueta. Você vê que só 4% quase é por pedido médico,
né? E suas outras alterações, tá? Bom, nesses últimos, nas últimas décadas, na verdade, né? Então a gente vê uma revolução completa do hemograma. Ele era feito completamente manual na década de 70, né? E aí vem as ondas de avanços científicos e automação na parte de realização do hemograma. Então, essa primeira onda acontece na década de 80, né, com os equipamentos, os contadores hematológicos, né, automatizados, que mudaram completamente a forma da gente fazer os hemogramas. Então, o hemograma demorava uma semana, 10 dias para ficar pronto, hoje fiquei pronto em menos de uma hora. Depois vem a parte de segunda geração, com a incorporação de citometria de fluxo para fazer essa diferenciação dos leucócitos, em termos de cinco tipos de leucócitos semiperiféricos. E a partir dos anos 2000, começa a vir a terceira geração, né, que seria aqueles instrumentos que fariam essa análise morfológica das células. Então, a gente começa a falar de microscopia digitalizada aqui a partir dos anos 2000. Então, que basicamente esses equipamentos fazem, né? Então, é um sistema automatizado, que ele é baseado num microscópio com a câmera fotográfica e um software de análise de imagens. Então, esse equipamento ele vai fazer identificar a monocamada do esfregaço semiperiférico, que é aquela região onde a gente geralmente analisa as células. Ele localiza as células individuais e ele vai fotografando, né, imagens celulares de uma alta qualidade. Depois, um programa de inteligência artificial, um software de inteligência artificial, né, em rede neural, vai identificar essas células e vai quantificar elas e identificar. Ele faz uma pré-classificação. Então, por exemplo, nos leucócitos, ele vai pegar todos os neutrófilos daquela amostra e ele vai botar numa aba de neutrófilo, todos os linfócitos, assim sucessivamente. E aí vem uma avaliação humana, né? Então, um analista de laboratório vem e faz essa análise numa tela de computador agora, uma análise mais fina, né, com todas as células contadas, e ele só vai fazer esse ajuste fino para poder liberar o exame. Tá? Então, o primeiro equipamento surge nos anos 2000, então a gente tem 24 anos, que era o de Fimestre Octávio. A única companhia que detinha isso era a CellaVision, que é uma companhia ligada a Sysmex. Até pouco tempo atrás era a única empresa que fazia isso no mercado. Em 2003 surge o mais robusto, o mais comum deles, né, que era o DM96. Ele tinha um equipamento que era fora da linha do hemograma. Ele tinha cartuchos que, se você botava 12 lâminas de uma vez, você poderia botar 8 cartuchos por vez no equipamento. Então você analisava aí praticamente 100 lâminas, né, de uma única vez, sem amostras diferentes. Depois isso foi eles Para pegar mercados diferentes, foram fazendo equipamentos que vinham um menor número de lâminas, porque esses laboratórios menores. E depois, em 2013, eles colocam equipamentos do CellaVision dentro da linha hematológica, ou seja, a pessoa não tinha mais que alimentar. O próprio sistema passava a amostra no hemograma, se desse algum alarme, o próprio equipamento fazia lâmina, já passa no CellaVision, né? E já tem essa análise em tempo real, tá? E em 2020 eles fazem um instrumento bem pequenininho, chamado DC-1, do tamanho da impressora, visando laboratórios pequenos, que não precisariam descer tanto de lâmina, mas também já pensando numa nova metodologia que a gente vai falar um pouquinho adiante. Então, basicamente, o que eles fazem esses equipamentos? Então, na lâmina do sangue periférico, ele vai identificar duas camadas na objetiva de 10, uma de hemácia e uma de leucócito. Ele mede, né, da ponta do esfregaço, né, ele pega uma região de 33 milímetros para tirar a foto. Então, o próprio equipamento coloca, olha na máquina. E no objetivo de 50 e 100, ele vai capturar, né, nas 50 as imagens de hemácia, na de 100 de leucócito, e vai pré-classificar essas células e agrupar em 13 classes, né? Depois o analista vem analisar. Então, ele caracteriza os leucócitos em 13 subtipos, né? Então, vai botar blasto, promielócito, mielócito, meta, bastonete, neutrófilo segmentado, separa monócito, basófilo e eosinófilo, linfócito, ele separa linfócito atípico, plasmócito, e ele deixa um campo, né, que ele não identifica alguma célula, ele bota como células não identificadas, para depois
o analista humano, né, de tentar classificar essa célula. Ah, é comum no hemograma a gente também ter células que não são leucócitos. Então, a gente pode ter eritroblasto, né, então ele coloca na categoria parte. Plaquetas gigantes, né, que podem. Às vezes, você tem plaquetas do tamanho do hemácio, então ele conta aqui também, ou grumos de plaqueta, né, como até. Ah, aquelas células que estouraram, no caso do LLC, né, sombras nucleares, ou algum artefato, né, um corante a mais, a lâmina ficou bem corada. Então, ele permite você caracterizar isso. Na parte de hemácio, né, então, nas versões mais simples do software, você consegue avaliar, né, a questão de coloração do hemácio, se ela é policromática ou hipocromática, né, então, hipocromia e policromasia, ele deixa você fazer. O tamanho, né? Desde você tem tamanhos de formas diferentes, como a anisocitose, mas também com microcitose e macrocitose. E ele deixa você graduar isso, né? De 0, 1, 2 ou 3. Então, você vai fazer. Ele faz automático, mas você pode mudar. E também a forma se tem hemácias com formas diferentes, como poiquilocitose. Na versão mais simples, ele deixa fazer. Para a plaqueta, né? Ele separa a 9 a 12 campos de plaqueta. Né, com fotos, que aí você pode fazer uma contagem também dessas plaquetas, né, colocando o número de plaquetas por cada campo. Né? Então, contaria, por exemplo, aqui seria um campo, então contaria todas as plaquetinhas desse campo, colocaria o número aqui, farei isso por campos diferentes, até ter uma contagem, lógico, microscópica, manual, né, não seria a contagem adequada, mas para pelo menos você ter uma ideia. De qual seria a quantificação de plaquetas nesse caso. E aí depois ele monta um laudo final, né? Você consegue revisar isso aqui. Você pode contar de 100 a 200 células no sangue periférico. E aí você faz uma interface desse tipo de laudo com o seu laudo final. Alguns anos atrás eles fizeram eles chamam o software de aplicação, né? A célula Visio. Então eles fizeram um específico para hemácias. Que agora eles vão pegar cada hemácia individualizada, para tirar uma foto de cada uma, e ele agrupa essas hemácias como, por exemplo, células em alvo, né? Então aqui você tem a 60 hemácias em alvo, né, que ele viu nesse campo, né? Ele separa esquizócito, né? Então vários tipos de esquizócito, célula em elmo, né? Esferócito, né? Então ele vai saltando, né, cada um tipo dessa célula. A gente chegou a validar esse tipo de amostra alguns anos atrás, fazendo valores de referência normal. Né? Então, por exemplo, aqui, para cada população, a gente tinha a média, né, o desvio padrão de cada tipo de população. Então, por exemplo, numa amostra normal, tem em torno de 0,5% de dacriócitos. Né? E aí, olha um caso de mielofibrose aqui do lado. Né, que a gente teria 7,7% de dacriócitos na lâmina, né? Todas elas, as hemácias, né, que formam em lágrima. Segundo a doutora Perla, ela gosta de chamar isso aqui hemácia em coxinha, assim. Mas seria um avanço grande na análise de célula vermelha, né? Fazer usando esse tipo de tecnologia. Quais as vantagens desse tipo de ferramenta no dia a dia? Então, inicial seria segurança. Então, essas lâminas têm código de barra, né, feitos por laser em cima da lâmina. Você tem uma identificação eletrônica de todo o processo, né? Essas lâminas não vão ser transportadas e você também não vão perder, porque ela fica no sistema, né? E uma menor fadiga ocular, né, para os analistas. Né? Então, é muito melhor se analisar na tela do computador do que na tela do microscópio, apesar você também ter uma exposição de luz na tela do computador, mas é menor do que do microscópio. Em questão de qualidade, né, então cada leitura eles fazem umas listas de trabalho, né, com cada lâmina, então você tem evidências robustas de qualidade. Quem for rever o caso vai rever exatamente nas mesmas células. É mais fácil a gente pedir segunda opinião, né? Então é final de semana, né? Você está com a equipe incompleta naquele plantão. Então, você pode mandar para algum analista mais experiente, e aí você vai escalando, né, daqueles casos desafiadores que a gente vai tendo em hematologia, e permite a gente fazer um arquivo digital de lâminas. Né? Isso aqui para a educação é muito importante. Um ganho de eficiência muito grande, né, com a diminuição do tempo de liberação. Então, um analista fazendo a revisão de hemograma num céu,
ele leva em torno de 10 segundos para fazer esse tipo de análise. Enquanto a análise manual, ela demora muito mais. Ah, você pode compartilhar essas imagens com outras equipes, né, para acesso remoto, né? Em teoria, você pode até utilizar a sua equipe, né? Então, apesar da sua tecnologia ser cara, quando você bota no número de pessoas e horas que você vai ter que contratar, você acaba reduzindo, tendo possibilidade de reduzir custos no seu serviço, né? E para educação, seria também uma etapa importante, né? Você pode fazer arquivos de imagens para ensino e treinamento, né? Esses tipos de imagem para apresentação em aula em congresso são muito interessantes, né? E publicações científicas, né? Então, a gente vê várias publicações hoje em dia usando esse tipo de imagem. Então, um exemplo, tá? Desculpa que é um slide do Fleury, pessoal, mas o que esse sistema permite, né, para grandes grupos, pode ser no Fleury, no DASA, no Einstein, na Sabin, qualquer grande grupo de laboratório, né? Eles geralmente funcionam, né, tendo uma central técnica, né, que faz aqueles exames mais ambulatoriais, e centrais técnicas diferentes para em outros hospitais que precisam de exames que serem feitos muito mais rápido, em tempo real, né, mas também unidades de outros estados, né. Com esse tipo de tecnologia, a gente consegue rever a morfologia de uma lâmina em qualquer região de São Paulo, mas também de qualquer região do Brasil e até do mundo. Então, por exemplo, é frequente, às vezes eu estou vendo um mielograma ou vendo algum caso de histometria lá, mas que o sangue foi enviado, por exemplo, de Salvador ou foi enviado de Recife. E aí eles não mandaram lâmina de sangue periférico, que é só a medula. Eu quero ver a morfologia do sangue. Então, eu vou no computador, eu entro no software de CellaVision e eu consigo ver em tempo real a imagem que está lá naquela região. E até mesmo se eu estiver viajando em congresso ou estiver em casa no final de semana, eu consigo ver, né, esse tipo de alteração no hemograma, né? Então, a gente, pelo menos nosso grupo tem uma série de publicações, né, em algumas revistas científicas usando esse tipo de fotos no do CellaVision, fica muito mais bonita as publicações, né, para a gente disseminar esse tipo de conhecimento. Bom, mas tem uma série de limitações, né, que eu ainda preciso de uma revisão manual, né? Quando é que está indicado a revisão manual? Então, por exemplo, amostra de recém-nascido, vale a pena a gente fazer uma revisão manual depois que passar a lâmina no cello. Pacientes com leucemia aguda, né, com suspeita de leucemia aguda. Quando eu tenho a suspeita de células anômalas, como blasto, plasmócito, granulócito imaturo. Então, por exemplo, uma leucemia pronifocítica, né, a gente foi descobrir depois de alguns anos que a coloração inicial que o CellaVision pedia, eu não via tão bem o nucléolo no cello. Então, a gente teve que mudar a forma que a gente fazia essa coloração para esse nucléolo aparecer, né? Se eu tenho suspeita de célula displásica, suspeita de esquizócito, né, na PTT, vale a pena a gente confirmar na lâmina, tá? Triagem de parasitas intracelulares, como malária. E principalmente quando eu tenho agregado plaquetado. Porque esses agregados, eles ficam nas bordas das lâminas. Então, ele não fica naquela região que o CellaVision faz a fotografia. Então, em caso de pseudoplaquetopenia, por agregado plaquetário, né, eu poderia soltar o um número falso de plaqueta se eu uso só esse tipo de metodologia. Bom, e outra coisa que esse tipo de ferramenta ainda não faz é fazer diagnóstico. Ele me diz se uma célula é linfócito, mas ele não fala se meu linfócito é um linfócito folicular, se é de uma leucemia pralinfocítica, se é uma tricloleucemia, se é uma LLC, se é de uma leucemia de plasmócito, se é uma TL, se é uma leucemia de linfócitos grandes granulados. Então, a expertise humana ainda é muito importante para fazer essa caracterização diagnóstica da amostra. O CellaVision, né, ficou por anos, né, fazendo praticamente um monopólio desse tipo de tecnologia. Até que nos últimos anos começa a surgir outras empresas que estão fazendo esse tipo de diagnóstico. Uma dessas grandes empresas que surge é uma empresa de Israel chamada Scopio, que eles publicam o primeiro trabalho deles em 2021, né, na plataforma X100, onde eles fazem uma avaliação da correlação da morfologia, né, da análise manual com o Scopio. Então, você vê uma excelente correlação, ela passa em todos os aspectos que o CellaVision passaria, com uma boa reprodutibilidade. E aí ela começou a entrar no mercado, né?
A metodologia é um pouquinho diferente, né? Então, seria um princípio igual. Você tem um microscópio, tira as fotos, né? Só que eles falam que eles fazem de campo completo. Ou seja, eles escaneiam toda a lâmina, basicamente, incluindo as bordas. Segundo a empresa, que melhoraria aquela questão de agregados de plaquetas que ficariam nas bordas. Então, também tem um sistema de inteligência artificial que vai reconhecer as células, né? E depois você tem a classificação muito parecida dos outros equipamentos, né? Então, o que eles fazem também, que eles tentam vender a tecnologia deles, essa análise de campo completo, né? Eles pegariam toda a lâmina e eles fazem isso adaptado se o esfregaço for muito comprido ou se for aqueles esfregaços curtos, né? Isso geralmente feito de aqueles esfregaços manuais, né? Então, pegariam todos os tipos de lâmina nesse sentido. Então, quem quiser brincar um pouquinho com esse tipo de tecnologia, você pode entrar no site da Scopio Labs, eles têm algumas lâminas escaneadas, que você faz um cadastro rápido ali, tá? Bota seu nome, a instituição, o seu e-mail, e aí você consegue ter algumas lâminas para fazer esse tipo de análise. Então, você vê as células aqui fotografadas, e a diferença desse tipo de software é que você consegue ver na lâmina onde aquela célula está. Você clica na célula, ele vai mostrar exatamente na lâmina onde aquela célula está. Aqui uma foto de malária, né, que seria outra limitação do celular vídeo atual, né, que eles falam para você revisar manualmente. Eles mostram as fotos de malária bem, bem bonitinhas no tipo de exame. Também tem um equipamento que veio da China e está ganhando mercado aqui nacional e mundial, né, a Mindray. Então, você tem vários laboratórios grandes que trocaram toda a sua linha, que era uma linha americana ou japonesa, por uma linha chinesa, né? Então, do mesmo jeito que a gente vê a China ganhando mercado em telefonia celular, em televisão, em automóveis, eles estão fazendo isso também em medicina diagnóstica. Então, essa é uma das linhas mais conhecidas da chinesa aqui no Brasil. E eles também têm um microscópio digital, né? De acoplado à linha deles. Esse MC80, validado também em publicações de grandes grupos, né, que é o grupo do professor José D'Onofrio, lá da Itália, né, que validou o equipamento, e vários grupos italianos da Europa já estão usando esse tipo de metodologia, que funciona muito bem também. Então, você tem outras alternativas no mercado fora a CelaVision, né? E a grande pergunta é assim: como é que a gente está no Brasil, né? Como os laboratórios estão usando essa metodologia. Então, a gente tem em torno, né, de 24.500 laboratórios clínicos, né, dados online. Não sei se esse número está atualizado ou não, mas eu peguei esse dado e eu tive o cuidado de entrar em contato com as equipes do CelaVision, da Scopus, da Mindray, para tentar fazer um diagnóstico de quantos microscópios digitais a gente tinha no Brasil. E eles gentilmente cederam esses dados. Então, esses dados eu fiz no começo do ano, tá? Mentira, final de 2023. E naquela época, a gente tem no Brasil 63 microscópios digitais, né, espalhados por nossos estados. Isso corresponde a menos de 0,5% dos laboratórios nacionais. Quando eu vou ver essa distribuição, né, dos microscópios digitais, a gente tem uma concentração grande, né, Sudeste e Sul, né? A maioria, né, metade deles estão apenas em São Paulo, né? A gente tem 34 microscópios digitais em São Paulo. Aí você tem 5 em Minas, 2 no Rio, 1 no Espírito Santo, né? Tem 4 lá no Rio Grande do Sul. No Nordeste a gente tem 2 só, e nenhum na região norte. Tá? Então é uma disparidade muito grande, né? Porque isso poderia a acontecer. Lógico, o custo é elevado, né? O equipamento é caro? É caro. Mas acho que falta estudos de viabilidade financeira, né? Mostrando de como esses equipamentos podem ajudar e acabar sendo rentáveis para você colocar na rotina, né? Lógico, você precisa de treinamento, mas isso não é importante, né? Mas também a gente pode falar um pouquinho de infraestrutura, né? Então, laboratórios de volume pequeno, com caso de menor complexidade, realmente eu não preciso desse tipo de metodologia, já que o número de casos de revisão vão ser bem menores, né? Mas é ainda um desconhecimento desse tipo de metodologia,
né? E, às vezes a gente não sabe se essa metodologia existe, está disponível e acaba não colocando no nosso dia a dia. Então, seriam acho que os principais fatores para a gente pensar numa baixa utilização no nosso país. Bom, com 20 anos de experiência, né, isso é possível fazer exame na medula óssea, né? Como é que está a situação da microscopia digital de medula óssea, né? Se a gente for lembrar como é feito o mielograma, a gente sabe muito bem, mas a gente começa os passos, né, com a coleta de medula óssea, né, com a punção de esterno de posterior. Então a gente vai pegar umas 6, 8 lâminas de medula, né, para fazer dois tipos basicamente de coloração, né. A gente faz colorações tipo Romanowski, né, a gente faz o meio onde, e colorações para o ferro medular como azul e púrpura. Então são as duas colorações básicas que a gente faz e vai fazer análise microscópica 100% manual, né? Então a gente tem que contar pelo menos 500 células, né, para ter uma quantificação exata de blastos e plasmócitos e avaliar todas as linhagens celulares. Então é um exame extremamente trabalhoso, especializado, né? Um exame que é 100% realizado por médicos. Quase não existe analistas de laboratório treinados, ou seja, biólogos, biomédicos e farmacêuticos, para fazer esse exame. Esse treinamento é prolongado, né? Os residentes bem sabem, né, como é essa jornada de conhecimento em microscopia, né? Então, a gente demora meses até a gente ficar seguro para fazer uma análise e um diagnóstico nesse tipo de exame. E como cada vez menos hematologistas querem fazer essa análise, fazer a hematologia laboratorial, então a gente tem escassez muito grande de médicos habilitados para fazer hemograma no nosso país. Então, cada vez mais difícil você ter laboratórios que façam um bom mielograma. E esse é um problema, né, que a gente enfrenta nacional. Então, por exemplo, aqui no Fleury, a gente recebe mielogramas basicamente de várias cidades do nosso estado, mas também de várias cidades de capitais de estados diferentes, seja no Nordeste, seja no Sul, seja até aqui no Rio de Janeiro, né, seja em Brasília. Então, a gente recebe esse mielograma de outros laboratórios, e às vezes esse é um laboratório terceiro que manda de uma capital que foi coletado do interior. Então, essa amostra pode chegar para a gente em 12, 24 horas, mas não é incomum chegar 48 horas depois, uma lâmina de mielograma para a gente fazer um diagnóstico. E isso é um problema, porque assim, você tem situações de urgência em hemato. Você pode ser uma leucemia promielocítica aguda, que o paciente está fazendo avaliação diagnóstica, uma criança com uma leucemia aguda. Ou uma PTT, né? Você tem uma série de doenças graves que você precisa de uma avaliação rápida e não tem quem faça o exame. Então, um sistema de microscopia digital, se você tem um sistema digital em áreas distantes, né, poderiam reduzir e resolver esse problema, né, reduzindo esse tempo de liberação do exame. Bom, e aí eu volto para aquele pequeno equipamento que a gente viu no começo do CellaVision, né, o DC-1, que ele analisa uma lâmina por vez. Mas qual a diferença inicial desse equipamento? Eles tinham um software que ele fazia uma digitalização muito rápida da lâmina. Então, ele poderia digitalizar essa lâmina para a gente. E aí, a gente começou esse teste alguns anos atrás, para ver se era possível fazer mielograma através desse tipo de ferramenta, né? Então, a gente validou isso em alguns laboratórios fora de São Paulo, né? Então, a gente pegava a lâmina, escaneava, né? Então, descido qual região a gente vai escanear. Então, a gente pegava uma região e escaneava ela completamente e analisava a distância, né? Então, você vê fotos desse tipo de scanner, olha a qualidade da imagem. Então, num caso de uma leucemia mieloide aguda, né? Então, eu consigo ver exatamente a presença de núcleo, grânulos, né? Características de citoplasma, né? Então, ela funciona muito bem, né? Um caso de uma leucemia promielocítica aguda, né? Que a gente vê os promielócitos anômalos com essa granulação anômala, né? Então, por exemplo, esse aqui é um promielócito que eu quase não consigo ver o núcleo de tanto grânulo que tem, né? Outro aqui, né? E aqui você vê aquela morfologia clássica de LPA, né? Com o núcleo em Hotels, né? Então, se a gente conseguia fazer diagnóstico rápido, né, em tempo real, à medida que o pessoal fazia análise no outro local, né? Filtração de tumor sólido, né? Então, a gente consegue ver isso nesse tipo de análise, né? Até doenças com infiltrações
pequenas de células, né? No caso de uma mastocitose sistêmica. Então, olha aqui o mastócito, né, com a sua morfologia a fusiforme, né? A gente falou de mastocitose na aula dos residentes uma semana atrás, mas olha aqui os mastócitos que a gente vê nesse tipo de doença, né? Leishmaniose, né? Então, um macrófago cheio de leishmania no seu interior. Então, a gente consegue ver isso muito bem nesse tipo de célula. Mas quando a gente vai fazer uma correlação, né? Plantando na tela do computador, quando a lâmina chegou para a gente, apesar de ter uma correlação razoável, tinha casos que você tinha uma discrepância ali de contagem. Mas, por análise rápida, para um diagnóstico rápido, funcionava muito bem. Bom, só que novos algoritmos vêm surgindo, né, de inteligência artificial para tentar fazer esse tipo de análise, né? A medula é complicada porque assim ela é heterogênea, né, tem muita célula. Qual a melhor região de você tirar as fotografias, né? Então os algoritmos vão tentando fazer isso, né, pegar a região de espícula, né, detectar células, depois classificar. E o primeiro que saiu na frente, né, foi o Scopio, na medula óssea. Então, do mesmo jeito que eles fizeram no sangue periférico, eles começaram a testar a inteligência artificial dele na medula, né? Então, é basicamente feito em cinco passos, né? Então, ele avalia, ele consegue dizer a qualidade da amostra, dizer se está normal celular, hipocelular, se foi adequada para análise ou não. Ele recomenda regiões de interesse para avaliação. Né? Então, a gente sabe que a medula pode ter infiltrações heterogêneas de células. O grande exemplo é mieloma, tá? Então, na mesma lâmina, você vai ver áreas da lâmina, vai estar cheio de plasmócito, áreas da lâmina que não vai ter nenhum plasmócito. Então, o algoritmo ele detecta esses tipos de regiões diferentes e ele já te bota para você para analisar. Ele não vê uma única região, né? Então, ele vai detectar e pré-classificar, né, mais de 2.000 células. E ele vai exibir 500 células para vocês, que representam todo o conjunto de células detectadas para revisão. E depois ele gera um relatório para revisão, do mesmo jeito do sangue periférico, ele pré-classifica as células, e depois a gente vai e faz essa análise fina, tá? Então, aqui como ele faz mais ou menos esse tipo de análise. Então, ele tem aquela ideia de campo completa, né? Então, ele vai pegar essas áreas da espícula. Então, essa área em vermelhinho aqui é a área que está dentro dela. Ele não pega, porque é muito denso dentro da espícula, então a gente não consegue diferenciar o que é que tem. Mas as áreas ao redor, nesses heatmaps amarelinhos, né, seriam aquelas áreas de região de interesse que ele vai fazer essa contagem. Então, aqui uma foto maior da medula, né, que ele mostra para você onde é que ele exatamente onde ele está contando e o que ele não conta. Então, essas áreas vermelhas dentro da espícula não foram contadas. Esse tipo de metodologia foi aprovada pela comunidade europeia em 2023, aprovada pela FDA esse ano, né? Mas ainda não foi submetido para aprovação na Anvisa. Então, a gente não pode usar no Brasil. Se vocês quiserem entrar naquela galeria da página dele, vocês conseguem ver como funciona essa metodologia, vocês conseguem brincar um pouquinho. Então, ele tira, como esse é um caso que era muito celular, então você vê, às vezes tem mais de uma célula na foto, né? Mas você pode clicar aqui e ver exatamente onde está aquela célula. Por exemplo, essa célula aqui seria exatamente essa célula aqui que a gente está vendo dentro do campo. As outras empresas estão correndo atrás também para fazer esse tipo de software. Então, o Cella Vision, que foi a grande empresa que começou a microscopia digital, eles estão desenvolvendo o software deles. A diferença um pouquinho deles, que eles estudam, eles pegam várias espículas ósseas na lâmina e eles escaneiam o rastro daquela espícula, né? Que é o que a gente geralmente faz na análise morfológica. Então, eles pegam várias espículas diferentes, né? Um pouquinho diferente da região de interesse do Scopus, mas são áreas ricas de célula. E ele também vai pré-classificar as células. Então, aqui a gente vê uma foto de vários proeritroblastos identificados em determinada lâmina. E aqui, no software do CellaVision, eles botam realmente uma célula de cada vez. Eles individualizam, né? Eles focam central a célula que você quer ver.
Então, eles estão já na fase final de estudo clínico, a previsão deles para liberar agora em janeiro, já liberado pela FDA para uso clínico, esse tipo de metodologia. Em setembro, agora, alguns dias atrás, saiu a publicação do Scopio na medula óssea, né? O estudo multicêntrico que eles fizeram. Então, foram três hospitais, um hospital da Pensilvânia, um do Canadá e um de Israel, né? Então, eles estudaram 795 amostras de mieloma em diferentes condições clínicas, tanto neoplásico e benigno. Fizeram a coloração tanto de Romanowski como a ajudaPRO, da Prússia, né? A ajudaPRO foi para 185 amostras. E compararam o Scopio com uma microscopia manual. E foram ver sensibilidade, especificidade, repetibilidade e reprodutibilidade desses dados, tá? Nesses três centros. Ah, o que o Scopio vê, né? Então ele vê a qualidade da amostra, né? Se está adequada, está inadequada. Se está inadequada, por quê? Se é porque não tem espículo, né? Se está hipocelular, tem sangue na amostra, né? Está diluída, né? Então ele dá esse tipo de análise de qualidade. Também ele já me fala a celularidade, se está normo hipo hipercelular. Ele vai me analisar linhagem megacariocítica, ele conta megacariócito, né, que é uma coisa que a gente não faz geralmente. Ele vê a maturação dos megacariócitos e vê se a morfologia está anormal ou não. Linhagem eritroide, né, ele vê permite a caracterizar a maturação, ou seja, ele separa proeritroblasto, basofílico, policromático, ortocromático, e também avalia a morfologia se está normal ou anormal, né? E ele quantifica essa deserotropoese para a gente, né? Se é uma coisa menor que 10%, se é uma displasia de 10% a 50%, por exemplo, se é uma displasia moderada ou se é uma displasia acentuada, né? Mesma coisa para a linhagem mielóide, né? Então ele vê maturação, morfologia, quanto eosinófilo, basófilo, mastócito, monócito, né? De acordo com o software, ele também vê a morfologia de monócito, ou seja, ele vai separar por monoblasto, promonócito, monócito maduro, contablasto, né? E aqui ele também vai separar, ver as contagens, detecta bastonete de alveia, detecta a granulação e a morfologia do núcleo, né? Nos blastos. Né? Ele vê várias características dos blastos. Calcula a relação de GE, na contagem linfocitária é a mesma coisa, e ele também faz a análise de ferro medular. Então ele vai me dizer meus estoques de ferro, né? Eu tenho diminuição de ferro, eu tenho aumento de ferro, isso vendo ferro nas espículas de macrófago e em siderócito, e também detecta a quantidade de sideroblasto em anel, né? Que é importante para o diagnóstico de SMD com a mutação do SF3B1. Bom, dessas amostras que eles pegaram, né, 795, eles distribuíram 265 para cada centro, né, e depois fizeram análise a conjunta dos dados. Dos casos no, com morfologia normal, né, eram 180 casos, 15 casos eles sabiam que era benigno, né? Então eles viram LLA, LMA, anemia plástica, PTI, linfomas, SMD, mieloproliferativo, medula normal, né, e gamopatias monoclonais. E via aquela distribuição de células, eles viram em todos os centros, tá? Em relação, e foram ver eficiência, sensibilidade, especificidade do diagnóstico, tanto cada centro quanto o grupo geral, né? Mas em termos de eficiência, né, comparando a digital com a manual, a eficiência do Scopus foi de 90%. A sensibilidade foi de 80%, foi muito para detectar células anômalas, lembrando que a gente tinha basicamente 80% de células patológicas e 20% de normal. Então, foi uma sensibilidade muito boa, né? Baseada na amostra, com especificidade de 92,8%. Do mesmo jeito para amostras de coloradas para o ferro medular, né? Concordância entre manual e microscópica foi de 91%, né? Muito boa também, né? Testes de repetibilidade e reprodutibilidade, ou seja, eles passaram a lâmina, uma mesma lâmina, várias vezes no mesmo equipamento, ou pegaram a mesma lâmina e passaram em três equipamentos diferentes para ver se eles sempre davam um resultado. Foi aprovado em todas as situações, né? Analisou com precisão, né, os padrões de maturação e características morfológicas. Para dizer se a amostra estava adequada ou não, né, ele acertou em 98% dos casos. E o número de células avaliadas, em média,
né? Apesar de ser, ele mostra 500, você pode pedir para ele mostrar mais, mas ele analisa mais células que a gente vê na morfologia tradicional. Ele analisa 3 vezes mais, né? Então, em média, ficou em quase 1.400 células por amostra. Quando eles fazem a correlação de contagem de blastos, né, do manual com automático, uma excelente correlação, né, de quase uma linha reta, né? Lógico, teve caso que o contador contou um pouquinho mais e outro o manual contou um pouquinho mais, mas muito boa correlação, né? E aqui alguns casos, né, que ele bota no artigo. Então, por exemplo, como é que ele faz gráficos, né, de mielopoese e de eritropoese. Então, aqui ele mostra, nesse caso, né? Então, aqui tem um blasto, promielócito, mielócito, meta, blastão segmentado. Então, ele mostra que a grande maioria das células estão aqui na fase de promielócito, né? Então, quando você vai analisar as células de perto, você vê que é uma leucemia promielocítica aguda, né? Então, ele bota duas fotos, né? De uma célula de Fagot, né? Cheia de bastonete de alvo, né? Outro caso que ele mostra, né? Uma leucemia mieloide aguda com mutação DNTM1, né? Todas as células estão presas na região de blasto, né? A grande maioria delas estão aqui. Você praticamente não tem meta, bastão e neutrófilo segmentado nessa amostra. E aí, quando você vai ver a morfologia dessas células, você vê a presença de cup-like, né? Essa invaginação nuclear, né? Que é típica de mutação de NPM1, com alguns bastonetes de alvo. Né? Então, você já consegue prever poderia ser um NPM1 mutado já na morfologia. E aqui um caso de LMA, né, também cheio de blasto. E aí o curioso, quando você vai ver o megacariócito desse caso, né, ele tem megas hipolobados, também você tem displasia, né, com hipogranulação, né, nos neutrófilos, né, mostrando que esse caso vem de uma mielodisplasia e com esse mega monolobado, né, isso vem de uma deleção 5Q-, isso feito de uma forma muito mais rápida, depois você faz essa avaliação. No microscópio, no computador, né, com todas as células fotografadas individualmente. Um caso de mieloma múltiplo, né, então ele mostra aqui que a mielopoese está normal, né, a diferenciação, a eritropoese está normal, mas você tem esse acúmulo de plasmócitos, né, na amostra, você consegue até ver alguns plasmócitos mais imaturos, presença de núcleo nesses dois, um binucleado. E aqui não ficou claro se ele estava dizendo que isso aqui era um eritroblasto displásico ou se era um plasmócito, né? Que a foto parece muito mais de um eritrodisplásico nesse caso. Então, quais seriam as possíveis aplicações disso em medula, né? Então, assim, quem faz esse tipo de avaliação, quem faz mielograma, né? Está super empolgado de tentar utilizar esse tipo de ferramenta, né? Por quê? A gente vai aumentar a nossa precisão e padronização, né? Eu vou reduzir a minha variabilidade entre observadores diferentes. Então, por exemplo, se eu contar 10% de blastos, né, vai vir outra pessoa, a chance dele contar 10% de blastos vai ser muito igual, né, de uma terceira pessoa vir contar 10% de blastos vai ser igual. Então, isso vai diminuir muito minha variabilidade. Eu vou ser capaz de detectar com maior sensibilidade aquelas células anormais em pequena quantidade na medula óssea, né? Um exemplo é a mastocitose sistêmica, né? Quantos diagnósticos de mastocitose sistêmica com pequena infiltração, o paciente faz mielograma, o analista não vê, fica uma célula aqui em pequena quantidade, ou porque não conhece direito a morfologia, né? Parece uma displasia, né? Então, isso vai conseguir padronizar se é uma displasia leve, moderada, acentuada para todo mundo, né? Eu vou aumentar minha eficiência e produtividade também, né? Então, vou ter mielogramas realizados mais rápidos, né? Com contagem maior do número de células, né? Uma possibilidade de avaliar isso remotamente, né? Então, a telemedicina, né, ou telepatologia vai ganhando mais espaço atualmente, né? Eu consigo fazer um melhor monitoramento de neoplasia hematológica. Então, por exemplo, avaliação de doença residual mínima, avaliando mais células, com talvez eu consiga prever recaída, aumentando o uso do mielograma nesse tipo de cenário, né? E pesquisa e educação, né? Então, isso aqui abre um grande leque de oportunidades para a gente melhorar, né, diagnóstico morfológico, mas também com um algoritmo de inteligência artificial, com esse banco de dados que a gente vai fazer de imagens, o algoritmo pode estar enxergando coisas que eu não estou enxergando, né, com o meu olho humano. Então, isso aumenta muito
potencial de uma simples análise morfológica resgata na avaliação dos casos, né? Além de educação, né? Banco de imagens, treinamento de médicos, congressos, né? Então, isso abre um leque importante, né? Então, a futuro, né, mais próximo do que a gente imagina, né? Então, vem chegando e assim, uma característica importante que esses softwares já já vão começar a fazer é começar a classificar doenças. Eles ainda não fazem isso, né? Mas você tem vários tipos de software, seja por amostra de patologia, de biópsia, né? De biópsia de medula, de linfonodo, para diagnóstico, né? Então, você tem algoritmos para estratificação de mielofibrose, né? Tem para DRM, né? Detecção de DRM, de LLC, né? De LDA, né? De linfoma, né? Isso tudo por imagem. Então, tem vários algoritmos, né, para tentar fazer diagnóstico. Esse é um deles que está ainda em revisão, né? Mas para amostras de linfoma, né, para fazer diagnóstico, né? E o mais interessante é que talvez esses algoritmos vão fazer integração de dados além da imagem morfológica com dados que a gente não vê. Isso é um próprio do Scopus, né, que ele consegue pegar a morfologia junto com dados que a gente não está vendo, mas pode pegar de granulação. E separar muito bem, né? Então, se isso aqui é uma mielodisplasia ou um caso normal. Então, a gente tem ainda um grande avanço no campo, né? Mas com esse tipo de metodologia que vem chegando, a gente fica bem esperando, excitado que chegue logo, né? Não sei se é o termo correto, mas para que a gente já consiga usar isso na nossa prática clínica. Então, acho que era isso que eu queria apresentar, pessoal. Fico aqui aberto a perguntas, se alguém tiver, ou considerações. A gente fica aí uns 10 minutinhos aí para falar um pouquinho sobre isso. Foi ótimo, Alex. Acho que ia deixar para os residentes, o pessoal perguntar, né? Porque acho que é. Da minha parte, foi super claro. Acho que tá bem. Seria bom que todo lugar tivesse essa facilidade de acesso a isso tudo, né? Não é um negócio tão. Acho que pensando em Brasil ali, né? Tirando centro de referência só, né? A gente vê Pois bastante falha, né? Bastante falha em lugares menos privilegiados ou com menos acesso. é. Aqui na escola seria um local muito interessante a gente ter, né? A gente tem muito caso complexo, né? Então, Como é tanto que no laboratório como aqui na disciplina. Então, assim que lançar no mercado, um dos primeiros projetos que eu vou tentar botar é para a gente conseguir um aqui para a gente, né? É, o laboratório acho que é aberto, né? Tem um bom relacionamento, né, com a gente. Eu poderia botar um no laboratório para fazer os hemogramas, mas um desse para mielo, a gente teria que ter um aqui dentro, para a gente explorar ao máximo esse tipo de ferramenta, né? Tanto vai ajudar a gente no diagnóstico mais rápido, mas também para pesquisa, eu acho que vai ser interessante esse tipo de dado. Eu acho que é importante, por isso que eu estou dizendo, a gente como que atende consultório e que vem recebe exame do Brasil todo, né? Eu atendi esses dias um paciente que estava com, sei lá, uns 4 meses com um blasto em periférico e eles ficavam descrevendo como linfócito atípico, né? E aí um paciente com uma mielofibrose que evoluiu para uma LMA, e aí quando ele veio na consulta que você vê as citopenias piorando e os linfócitos atípicos aumentando, você fala, mas quem que, o laboratório que não consegue ter nenhum controle, né, de do que se liberar para um clínico linfócito atípico, o cara fica perdendo tempo investigando infecção viral, investigando outras causas, né, que não tem nada a ver com o contexto, né? E aqui na escola a gente tem uma característica interessante, né? Eles botam o que eles não sabem o que é como se ela anômala. Anormal, né? Principalmente quando é feito à noite, né? À noite Então, isso, quando eu você dou não aula teria para técnica nenhuma nisso. clínicos gerais ou para alunos, que a gente sempre fala, qualquer coisa estranha escrita no hemograma, é bom você tomar cuidado, porque fica. Porque cada lugar escreve de um jeito, né? Célula típica, por exemplo, acho que esse é o estéreo de colocar linfócito atípico, né? E às vezes tem célula atípica, e o cara confunde célula atípica com linfócito atípico. Ou células anômalas, ou células anormais. Muitas vezes a pessoa liga Você vai mais para falando de poliquilocitose, né? O cara põe lá, aqui, ah, doutor, eu estou super preocupado, o que é poliquilocitose? Então, né? E esquece de ver o células anormais ali. isso em sangue, né? E aí você vai para medula, que aí você... é pior ainda, né?
Você pega. Você não sabe se o paciente tem displasia, não tem. Se aquela. Eles escrevem displasia leve, mas é leve mesmo? É acima de 10%? Ou não? Tinha uma ou outra célula alterada. Ninguém quantifica isso nos hemogramas, nos mielogramas. Exato. O Alex, primeiro, mais uma vez, parabéns aí. Eu tenho uma dúvida prática. É óbvio que por exemplo, essa microscopia digital tem um custo maior. Você tem algum parâmetro de comparação entre um exame feito, por exemplo, um hemograma feito por isso e um hemograma feito por um aparelho normal, sem ser esses aparelhos mais sofisticados aí de microscopia digital? Você queria saber em termos de custo, Dante, ou de... Em termos de custo, porque quando você coloca lá naquele slide que você tem poucos laboratórios, poucos aparelhos de microscopia digital pelo Brasil, óbvio que por conta do custo. Agora, do ponto de vista comparativo, um hemograma num aparelho normal e um hemograma num aparelho desse, se eu entendi certo, você tem uma diferença de ordem de grandeza de custo disso? Isso quando eu não tenho esses cálculos, né? Mas quando alguém vai fazer quanto custa aquele produto, eles botam desde o dinheiro que eles estão gastando com reagente, né? Então, aluguel de equipamento, aí você teria que botar o aluguel do CellaVision junto, mas também o quanto ele gasta de recursos humanos, né? Então, Não, é nesse ponto óbvio, é que que eu não tenho você uma deve noção, ficar, mas. talvez. Um laboratório pequeno não compensa botar, né? Um laboratório que faz pouco hemograma por mês, então que você não teria essa vantagem. Mas se tem um laboratório de média complexidade, já vale. É, mas você Porque não tem essa avaliação de custo, não. não, pelo menos eu não teria, não. Ok. Eu não sei nem o preço de quanto é, né? Que não, não, de quanto é uma. Geralmente se trabalha com comodato, né? Ou com É, aluguel não, de do ponto equipamento. de vista, mas do ponto de vista de ordem de grandeza, você entender por que que você não tem e como é que você faria para, entre aspas, democratizar um negócio desse. Mas os custos vêm caindo bastante. Agora que tem competidor no mercado, isso vai ficar cada vez mais acessível. Porque às vezes é quando você era um monopólio, né? Agora você tem três empresas diferentes. E vai surgir mais, com certeza, né? Porque aí a metodologia fica mais fácil, né? Eu acho que Obrigado, a Alex. tendência é isso disseminar mais. Senhor, bom dia. Posso fazer uma Bom dia, pergunta? Pedro. Obrigado pela aula, bem legal esse assunto. A gente até tinha falado um pouco disso. Uma coisa que eu fiquei Oh, curioso. o Pedro, Alex, é o cara do Open Evidence, é ele. Eu sou entusiasta da tecnologia. Deixa eu te perguntar uma coisa, professor. Na radiologia, né? Naturalmente, por exemplo, tu falando de tomografia, ressonância, os exames eles já vêm num formato digital, né? O que eu acho que você está mostrando é que a gente está vivendo de uma era analógica, né, da lâmina ali, e isso está sendo digitalizado e a gente está construindo conhecimentos ao redor disso. Na rádio, como isso já é mais avançado, porque na verdade a tomografia, a ressonância, desde sempre o exame já é digital, né? Sempre foi digital. Eles têm alguns trabalhos bem interessantes que, por exemplo, eles pegam, sei lá, 50 mil tomografias de tórax. Aí eles pegam 50 mil laudos, eles jogam numa inteligência artificial e aí aquilo aprende, ó, isso aqui é um nódulo pulmonar, ó, isso aqui é um adenocarcinoma, isso aqui é um linfonodo mediastinal, e enfim, com um N gigantesco, né? Eu fiquei pensando se existe na Emato alguma coisa assim, se alguém já pegou, sei lá, 100 mil lâminas, jogou numa inteligência artificial, dando resultado, e aí ensinou uma inteligência artificial, por exemplo, a Lemielo, por exemplo, se isso seria Pedro, possível. deixa eu te falar, desculpa, Alex, só falar um pouquinho em linfoma. Tem alguns artigos mostrando já um grau de comparações. Eles usam um termo, um grau de comparação com o laudo original, vamos pôr dessa Isso, maneira, de hiperplasia folicular e linfoma de 85%. Então, estamos chegando lá, que o grande diferença. Bom. Isso é linfoma ou isso é uma hiperplasia linfóide reacional? Já existem estudos de 85% de validação, é esse, da coorte de validação versus esse banco de dados. Mas não que eu saiba, uso na prática ainda, mas sim.
Isso que eu ia fazer um comentário parecido com o Otávio, Pedro. Então, você vai na literatura, então, para sangue periférico, a gente usa isso há 20 anos já. Tá. Mas, recentemente, você vê alguns grupos pegando esse banco de imagem que eles têm, né, dessas imagens de Cellavision, botando em machine learning. E Entendi. aí, para fazer diagnóstico de doenças agora, não só para contar, ele já faz. Sim. Mas você quer saber que doença é. E você Exato. tem vários algoritmos já sendo testados, diferentes grupos. O que a gente não tem ainda, assim, é uma ferramenta disponível clinicamente para você usar. Tá. Isso em hemato, né? Para mielo, a gente está começando mais recente, né? Então, o grande inovação desse tipo de microscopia digital mielograma, que você saiu do sangue e está indo para a medula, né? Isso nos últimos 3 anos, de uma forma prática. Agora, de novo, também você não tem isso disponível clinicamente, mas é um campo aberto de pesquisa, né? E até de negócio, né? Se conseguir colocar um desses, Sem né, dúvida. no, no, Alex, acaba com o quando você. emprego de todo no mundo. mercado, né? E Sim. aí, com certeza, assim, a Cellavision, a Omniscopus, eles estão trabalhando nisso, que eles vão querer vender no produto deles um software aplicado que faça o diagnóstico. Alex, Legal. quando você falou, só para finalizar, quando você falou que às vezes descobre coisas que a gente não sabe, né? Com as Deep Neural Networks, quando começa. Por exemplo, isso na radiologia tem um estudo legal. Que nenhum radiologista consegue saber se o crânio que ele está vendo é de homem ou de mulher. Nenhum radiologista. Se mostrar só o crânio sem o nome, ninguém sabe. Eu consigo, tá? Um é maior que o outro. Nome menor, Agora, interessante que o Deep Neural Network, hoje eles já sabem com 100% de acurácia se é de homem ou de mulher, e ninguém sabe como que eles como ele chegaram sabe? nesta É essa a questão. conclusão. É, essa é a Imagina quando questão. a gente integra no mesmo caso, você bota na inteligência, eu vou botar as imagens da morfologia, as imagens da patologia com imunohistoquímica, as imagens da citometria, minha corrida molecular e genética. Ele Perfeito. vai pegar Quais as esses dados todos, correlações? integrar tudo, ele vai ver, desculpa, uma boa probabilidade de encontrar padrões que a gente não está vendo, né? Não está nem vendo, isso mesmo. Linkando aspectos morfológicos com a molecular, a gente consegue fazer isso de uma forma grosseira, né? Na LPA, no LPM1, no, na 821, na inversão 16. Com certeza ele vai ver padrões para a maioria dos casos agora. É isso aí, muito legal. Parabéns, viu, Alex? Legal, muito bom, legal. Passamos por hemoterapia aí, Dante. Sim. Isso, beleza. Obrigado, Alex, mais uma Obrigado, vez. Alex. Obrigado, pessoal. Boa semana, hein? Tchau, tchau. Obrigado, boa semana. Obrigado, obrigado. Vamos lá, professor. Bom, Pedro, bom dia, tá bom? Bom dia, tudo bem? Então, hoje a gente vai falar aquele tema que foi Sim. enviado, que é aféresis, conceitos e usos clínicos. O Pedro vai apresentar aí para a gente discutir. Só uma coisa, a doutora Karen, está aí? Ah, tá sim, professor. Estou vendo ela aqui no. Às 9h30 eu vou ter que sair, eu tenho uma outra reunião, mas a Karen está aí, a Melka está aí, então elas vão poder ajudar aí nas discussões. Então, É pode o começar, clima. Pedro. Tá bom, beleza, vamos lá. Bom, pessoal, bom dia. Sou o Pedro, R3 aqui da Unifesp. A gente vai falar hoje sobre aféresis terapêutica. Essa é uma aula, assim, um pouco mais densa. A gente muitas vezes fala assim: ah, plasmaférese. Às vezes como um termo indiscriminado para a gente se referir a várias terapêuticas aí que a gente usa. Então a ideia dessa aula é a gente se familiarizar um pouco mais com esses termos, entender os princípios e aplicações deles e principalmente as situações em que a gente tem benefício de usar e também a gente como hematologista generalista, entre aspas, né? Quando que a gente vai indicar e também como que a gente maneja os efeitos adversos, né? Não vou entrar aqui em detalhes de como que a gente prescreve a plasmaférese. Eu vou até mostrar um pouquinho as contas e tudo mais. Mas é mais assim, poxa, o paciente está fazendo plasmaférese, está de plantão, e aí chamaram porque ele está com hipotensão, por exemplo, sei lá, o que que a gente faz? Então vai ser um foco mais nisso do que o hemato generalista, entre aspas, tem que saber sobre aféresis terapêutica, que é o termo mais adequado para a gente chamar isso. Então vamos lá, vamos começar com um caso clínico, só para a gente. São casos clínicos bem conhecidos aí de alguns de nós.
Essa paciente chamada Natália, é uma paciente de 79 anos, paciente sexo feminino, natural da Bahia, tem antecedente de hipertensão. Ela vem procurou nosso serviço com um quadro de 3 meses de astenia. Além disso, os familiares falam que na última semana ela começou a ter um quadro de confusão mental, discreta, tosse e dispneia. Não tinha febre, adenomegalia, nenhum outro sintoma. O objetivo não é entrar muito nesse caso, né? Mas era um mieloma, né? Então a gente vê aqui, né? Anemia, série branca normal, a gente vê uma disfunção renal, a gente vê uma hipercalcemia, foi feito uma TC protocolo mieloma, pessoal, a gente estava na IC, eu que peguei esse caso, eu e o Gabriel, quando a gente estava na IC, aí tinha realmente lesão lítica característica, ela tinha um pico monoclonal de 7 gramas por decilitro, então isso chamava atenção já, né? Então, poxa, era um pico monoclonal de respeito aí, grande. Na verdade, assim, quando a gente foi conversar um pouco melhor, essa paciente, ela veio trazida da Bahia para ser investigada, mas tinha uma história de 3 meses, mas na verdade, conversando, ela já tinha perdido um pouco de peso antes, assim, provavelmente era uma história aí de um mieloma que ficou aí rolando solto bastante tempo. Tinha imunofixação urinária com cadeia leve capa de 53 miligramas, a dosagem de 192, a relação. E aí, o que chamava atenção? Ela tinha uma IgA quando a gente fazia a dosagem de imunoglobulinas, e isso vai ser o principal para o nosso caso, e vocês vão ver porque a gente vai falar de plasmaférese. O que isso tem a ver com plasmaférese? De 6,4. Então, assim, maior do que 6,4, ou seja, era tão alto o IgA que o nosso kit, nosso laboratório, não conseguia nem falar quanto era. Então, era uma IgA literalmente estourada. A gente tinha uma IgM e uma IgG super diminuídas, né? Configurando um quadro característico de uma gamopatia monoclonal com uma imunoparesia junto, né? A gente vê que estava IgM e IgG no chão aí. E biópsia de medula com mielograma compatíveis, aí 41% de plasmócito, fechando o nosso diagnóstico de mieloma. Mieloma, então, um IgA de risco intermediário, com essa, mas eu queria chamar a atenção para vocês, só para ilustrar o caso, de uma IgA acima de 6,4. Essa paciente, ela evoluiu com insuficiência respiratória, tá? Ela precisou ir para máscara, não renalante, VNI. Tomo de tórax dela não tinha achados relevantes. Obviamente, a gente pensou primeiro, poxa, será que isso aqui é uma pneumonia? Será que isso aqui é um TEP? Tudo normal para isso. E ela começou a ter rebaixamento do nível de consciência e sonolência. Então, poxa, eu tenho uma paciente com insuficiência respiratória, tenho uma paciente com alteração do nível de consciência. O eco, que assim, a gente não tinha um eco prévio, mas que a princípio ela não era cardiopata, tinha uma fração de ejeção boa, mas chamava muito a atenção uma PSAP de 72 milímetros de mercúrio, que já chama muita atenção, isso vai ser importante também para a gente. Mostrando aí um quadro de uma compatível, assim, né, um sinal indireto de hipertensão pulmonar, a gente vê uma dilatação de ventrículo direito discreta, compatível com um quadro agudo ou subagudo de hipertensão arterial pulmonar. Então, nesse contexto, né, foi bem interessante, a paciente ficou com uma hipótese diagnóstica de síndrome de hiperviscosidade, devido a altíssimos níveis de IgA, a gente nem tinha o quanto isso era, ela tinha fundo de olho compatível, tá, também com hiperviscosidade, e aí a gente indicou para ela a férise terapêutica. E aí eu coloco aqui essa foto literalmente dela, só para mostrar para vocês que interessante, isso foi uma foto que rodou bastante nos nossos grupos. Olha a cor do plasma que estava saindo dessa paciente. Era impressionante, era um plasma, na verdade parecia uma gelatina marrom, assim, um negócio, parecia piche, assim, né? Era porque tinha uma quantidade realmente absurda de IgA. E aí a gente vai falar um pouco mais sobre a evolução desse caso mais para frente. Quem gostou desse caso, já vou deixar aqui meu protesto, que a gente mandou esse caso super bem escrito para o EMO e ele foi negado. Olha que coisa triste. Mas enfim, estou trazendo aqui para vocês hoje. Vamos lá. Vamos conversar um pouco sobre a terminologia, só para a gente falar a mesma língua aqui. Então, primeiro, o que que é a férise, né? A férise é quando a gente retira sangue, ou alguma célula ou substância, retira do sangue alguma célula ou substância alvo. Eu vou mostrar a imagem mais para frente, mas ele é um processo baseado em centrifugação e separação física das substâncias, tá? Isso é uma coisa importante da gente entender, porque vocês vão ver que daqui a pouco eu vou falar um pouco também sobre diálise, porque são processos em certa parte semelhantes e em certa parte diferentes, tá? Mas é importante a gente entender a diferença de plasmaférese e hemodiálise, tá? São coisas que têm a ver um pouco a ideia. Plasmaférese, então, é um termo geral que denota a remoção de plasma do sangue. Então, na verdade, a plasmaférese é um tipo de aférese, mas eu posso ter outros tipos de aférese. Eu posso ter citaféreses, por exemplo, que é quando eu posso fazer especificamente eritrocitaférese, leucocitaférese e trombocitaférese, por exemplo.
Ainda falando de aféreses, quando eu faço, eu posso fazer, por exemplo, aférese de um doador. Todo paciente que vai doar sangue vai fazer aféres lá para eu separar os componentes. Quando eu uso a aférese para tratar uma doença, isso recebe um sobrenome de aférese terapêutica. Gente, isso aqui não é para a gente ficar decorando esses nomes, é só para vocês entenderem como que a literatura traz isso e que, na verdade, são nomes que são muito intuitivos, assim, não precisa se preocupar com isso. E a gente tem também a troca plasmática terapêutica, que é quando eu, além de fazer a aférese do plasma, eu especificamente vou colocar plasma no lugar. Porque como a gente vai conversar mais para frente, eu posso fazer uma aférese de plasma, tirar plasma para fora e colocar albumina. Posso colocar cristalóide, posso colocar albuminada, por exemplo. Quando eu troco especificamente por plasma, que é aquele que aparece na literatura em inglês, que é o PEX, né? Plasma Exchange, eu estou querendo me referir, eu vou colocar plasma no lugar. E vocês vão ver que isso é relevante em algumas doenças. Outros termos, e aí eu coloco essas duas imagens que são importantes, que eu falei da diálise, né? Então, a diálise é um tratamento baseado em difusão, convecção e filtração. Então, lembrando rapidinho da diálise, eu tenho sangue que sai do paciente aqui, né? Sujo, entre aspas. E aí, esse sangue, dentro do filtro da diálise, tem uma membrana de diálise que vai permitir troca de substâncias pequenas. E eu tenho um fluido limpo ou com certas concentrações de coisas que eu quero, que vai, entre aspas, lavar esse sangue que está passando. Eles passam, então, em sentidos opostos. E esses métodos, eles são baseados em, principalmente, gradiente de concentração. Também vai depender do tamanho da molécula, da afinidade proteica, com certeza. Eu vou estar baseado principalmente nesses três princípios, que não são os princípios da plasmaférese, que é difusão, quando tem um gradiente de concentração, por exemplo, eu tenho hipercalemia, tenho mais potássio no sangue do que no fluido do dialisado. Naturalmente, esse potássio vai se difundir através de uma membrana que vai permitir, tem um poro no tamanho que permite essa troca, por exemplo. Convecção é quando, mesmo com um gradiente às vezes não favorável, pelo movimento e diferença de pressão, eu tenho a passagem de uma substância. E filtração é por uma diferença de pressão, e aí eu posso ter a ultrafiltração quando, por exemplo, seco o paciente e tiro o líquido dele. É só para a gente visualizar esses dois princípios. E aí, gente, aqui nessa imagem da direita, a gente tem a plasmaférese. Eu não sei se todos os kits são assim, mas a gente vai centrifugar e eu vou ter a separação entre fases. Então, por exemplo, aqui, nessa região aqui, eu vou ter os componentes celulares, e aí eu separo um sobrenadante do componente, por exemplo, plasmático que eu quero tirar, e aí eu, com essa bomba aqui em cima, eu tiro só esse componente, e aí eu vou tirar só o plasma, por exemplo, né? Notem que aqui eu não tenho especificamente, por exemplo, um filtro, tá? É uma separação, um processo mais físico. Existe a filtração plasmática, a gente vai falar disso lá para frente, que são filtros de alta permeabilidade plasmática, que é meio quando eu vou usar o princípio da diálise, vou ter tipo um filtro de diálise que é capaz de infiltrar plasma, tá? Eu não sei se a gente faz isso aqui na escola, depois até vou conversar, a gente pode passar, quando a doutora Karen falar, a doutora, a gente comentar, a gente fala um pouco sobre isso. E a gente tem também hemoperfusão, que é quando eu passo sangue, isso é utilizado em algumas situações, por exemplo, de intoxicação, tudo, e esse sangue ele entra em contato com alguma resina ou carvão, por exemplo, que vai tirar de maneira mais agressiva um certo componente. Bom, trouxe várias coisas que até nem tem a ver com plasmaférese, mas é importante a gente ter essa ideia, e eu queria só focar com vocês essa imagem aqui. Eu acho que o importante é a gente conhecer um pouquinho esses termos, se familiarizar e entender a diferença com a diálise, tá? Basicamente é isso. Alguém tem alguma dúvida até aqui? Professor, se quiser comentar alguma coisa, não sei. Acho que não, pode tocar. Tá, beleza. Bom, e aí a gente vai entender, por exemplo, se eu quero filtrar potássio e ureia no paciente com uma lesão renal, eu vou fazer hemodiálise. Se eu quero, por exemplo, tirar os multímeros de fator de von Willebrand, por exemplo, numa PTT, eu vou fazer plasmaférese. Se eu tenho, por exemplo, um Guillain-Barré grave, eu vou fazer plasmaférese. Por que que eu faço plasmaférese e não diálise? Essa é uma pergunta interessante, que eu preciso me perguntar o que que eu quero tirar e quais são as condições da substância-alvo. Ou seja, eu estou querendo tirar algo do sangue.
Se eu tenho, se é uma coisa pequena, eu vou tirar, por exemplo, com diálise. Quais são as condições que tornam uma molécula um alvo para ela ser removida com plasma fezes? São três condições. A primeira coisa é a meia-vida. Isso aqui é meio óbvio, mas vem nos artigos, que é o quê? Bom, gente, se é uma substância, tudo bem, que é tóxica, mas que o corpo vai filtrar naturalmente, tem um clearance fisiológico adequado, eu não vou submeter meu paciente a um procedimento invasivo, com custo, expor ele à reação transfusional, a risco de infecção, se é uma coisa que tem um clearance, né, fisiológico rápido. Então, eu preciso ter uma substância que a taxa entre a produção e o clearance seja favorável, que eu tire ela de maneira exógena. Tá? A segunda coisa é a patogenicidade. Então, obviamente, de novo, a plasmaféres, ele é um tratamento, entre aspas, de exclusão, ele é um tratamento invasivo. Então, eu vou usar ela quando eu tenho uma substância que eu não tenho outro um antídoto, eu vou usar ela quando ela é resistente a outras terapias e é uma substância patogênica. Então, isso aqui são dois critérios, entre aspas, clínicos. E aí, o critério mais químico, molecular, é que eu preciso ter um peso maior do que 15, de 15 mil Daltons, tá? Ou seja, não pode ser removido por diálise. Por quê, pessoal? Porque se eu tivesse um filtro na diálise com esse tamanho todo para passar essa molécula, eu ia perder célula, eu ia perder coisas, então eu seria indializável, né? Eu ia perder muitas coisas na diálise, que são necessárias, né? Então, esse é um componente que a gente tem que ter a regra, por que que eu vou precisar fazer plasmaféres numa substância, tem que ser uma substância que ela é muito grande para ser dialisada. Essa é a ideia, assim, de uma maneira mais rudimentar. Exemplo, IgG tem pesos maior do que 150 mil Daltons e meia-vida de 21 dias. Opa! Então, imagine o seguinte, poxa, eu tenho, por exemplo, um paciente com lúpus, né? Eu vou dar esse exemplo porque plasmaféres já foi usado para tentar tratar lúpus antes, e a gente hoje em dia não usa mais. Bom, por que não fazer plasmaféres? Porque a velocidade da gravidade que aquela imunoglobulina, por exemplo, do lúpus vai fazer, eu tenho tempo de fazer uma imunossupressão, por exemplo, fazer um pulso com ciclofosfamida, e aí eu suprimo essa produção e o corpo consegue se equilibrar. Então, em alguns casos, por exemplo, é IgG, é uma molécula que seria plasmaferizável, você sempre foi bom, hein? E eu não vou. Só que eu não posso esperar. Eu posso esperar. Agora, imagina, por exemplo, que eu tenho uma síndrome de Goodpasture, com um anticorpo antimembrana basal glomerular, o paciente fazendo uma super síndrome pulmão-rim, com perda de rim total, entrando em hemorragia alveolar e insuficiência respiratória. Eu não posso esperar o corticoide agir para diminuir a taxa de síndrome. Eu preciso, tipo, hoje, tirar esse IgG inteiro. Teria uma meia-vida, por exemplo, de 21 dias, mais ou menos. O que que eu faço? Plasmaférese. Então, uma indicação clássica, por exemplo, de plasmaférese é anticorpo, síndrome de Goodpasture com anticorpo antimembrana basal glomerular. Então, são essas três perguntas que a gente tem que fazer e entender o que que a plasmaférese vai agir que a diálise não faz. Eu gostei muito porque assim, a gente está muito mais habituado com hemodiálise, né? Então, a gente usa plasmaférese para filtrar coisas que a diálise não filtra, né? A aferese terapêutica, né? Vou usar o termo mais correto. Bom, o que que eu consigo tirar? E aí isso vai ajudar a gente a começar a pensar nas principais indicações de plasmaférese, de aferese terapêutica. Eu estou tentando usar esse termo, acho que ele é mais adequado. Primeiro, imunoglobulina. Quando que a gente vai tirar? Hiperviscosidade. Acabei de mostrar para vocês um caso de uma hiperviscosidade por IgA. Lembrando que isso é atípico, né, pessoal? Porque a IgA, ela é, se eu não me engano, ela é um dímero ou um trímero. E a IgM, que é a nossa principal vilã, que a gente tem, por exemplo, no Waldenström, é um pentâmero, né? Então, é uma molécula muito maior. Tem cinco, as cadeias ficam em um formato assim. Nossa, eu desenhei seis aqui, desculpa. Mas, enfim, deu para entender a ideia. É uma molécula muito maior, tá? E, por exemplo, no mieloma, autoanticorpos, miasteria graves, Goodpasture, já conversamos, lupus, vasculite, inibidor de fator 8, nossa querida PTT, vou falar dela mais para frente, porque eu acho que é uma das indicações que a gente, como hemato, mais participa aí, vou falar delas mais para frente, tá? Lipoproteína, por exemplo, pacientes com hipercolesterolemia familiar, pancreatite aguda por hipertrigliceridemia, coisas assim exóticas, mas que podem acontecer, só para vocês saberem que isso pode também ser removido. Se eu consigo separar o plasma das células, eu posso querer tirar o plasma,
que a gente conversou, ou eu posso querer tirar as células e eu consigo ainda subseparar essas células. Então, eu tenho a leucocitoférese, a trombocitoférese e a eritrocitoférese. As principais indicações, eu acho que de plaqueta seria, né, o paciente tem uma trombocitose grave, leucostase e, sim, pode ter uma policitemia, a gente usar uma eritrocitoférese, ok, mas acho que o clássico seria o paciente falcêmico para a gente fazer troca, tá? Bom, alvo, só para a gente ter uma na cabeça, assim, geralmente a gente não vai fazer leucocitoférese para tentar deixar um leuco abaixo de 100 mil. Nosso alvo geralmente é deixar o leuco abaixo de 100 mil e deixar a plaqueta abaixo de 1 milhão quando eu estou fazendo plaquetaférese. Também posso tirar, do mesmo jeito que eu tirei imunoglobulina, posso tirar também imunocomplexo. Mesmo princípio, só doenças um pouco diferentes. Lúpus de novo aparece aí. Lembrando que, assim, a gente não faz hoje em dia para lúpus mais muito, tá? Isso tá, assim, tem imunocomplexo no lúpus, mas não é uma estratégia muito utilizada. Eu vou falar disso mais para frente, nas indicações que a gente tem de evidência, mas já foi muito utilizado para lúpus, é por isso que aparece aqui. Vasculite, glomerulonefrite difusa aguda, né? Que é aquela pós-estreptocócica, por exemplo. E substâncias e toxinas ligadas a proteínas. Então, por exemplo, crise tireotóxica, os hormônios tireoidianos, eles têm uma ligação muito grande proteica, vai sair bem com plasmaférese. Aquela intoxicação por aquele cogumelo, nunca vi isso, mas enfim, também vem na literatura, é uma toxina que se liga muito à proteína, então também sai bastante para proteína. Bom, essas são as principais partículas que vão ser removíveis. Modalidades. E aí vai ficar chique, de novo. Desculpa aí por o nosso slide cheio de texto. Vou passar bem rápido. A ideia não é ficar chato com isso aqui. É só para vocês se familiarizar. Isso aqui não é para vocês, para a gente decorar nem nada. Então, já conversamos sobre a plasmaférese terapêutica, que vai ser nosso carro-chefe. Que vocês vão ver que vai aparecer a sigla ali, porque eu vou usar uma tabela do guideline, vocês vão ver para frente, que vai aparecer coisa em inglês. Então, a gente vai se referir a ela como TPE, tá? Que é Therapeutic Plasma Exchange. Imunoadsorção vai aparecer como IA. Então, o que é imunoadsorção? Bem interessante isso. Nossa, eu achei bem. Eu não, nunca tinha. Nunca, nem sei se a gente faz isso em São Paulo. Até depois queria conversar com a doutora Caia, o doutor Dante, para eles conversarem na experiência deles, se eles já viram. Eu nunca vi isso em lugar nenhum. Mas é o seguinte: eu preparo um imunossorvente, que é um preparado com anticorpos que vão mobilizar ou com antígeno, e eu coloco isso numa matriz de suporte, que vai meio que grudar o que eu quero tirar. Então, além de eu usar um processo físico, eu vou usar um processo de afinidade imune, que pode ser totalmente seletivo, semi-seletivo ou não seletivo, para aquele antígeno que eu estou querendo tirar, o anticorpo. E aí gruda e eu consigo ter uma taxa de remoção maior daquele antígeno ou daquele anticorpo. Achei isso muito interessante, nunca vi, mas bem legal. Depois a gente conversar sobre isso. Eu posso fazer a aféresis terapêutica, que é o TPE, né? Therapeutic Plasma Exchange, com altos volumes, com altas volemias, quando eu quero ter, isso tem riscos maiores, mas eu consigo tirar mais rápido. Então, na verdade, isso aqui nada mais é do que esse primeiro aqui, só que numa versão mais hardcore aí dele. A gente tem a fotoaférese extracorpórea, também achei isso muito interessante, não conhecia. Então, é uma imunoterapia que eu vou grudar essa substância aqui, principalmente a linfócitos, e aí eu vou tornar esse linfócito fotossensível. E aí, a máquina tira isso e eu exponho essa radiação ultravioleta A, e aí isso vai destruir linfócito. Isso eu já vi, assim, a evidência é meio conflitante, mas o pessoal usa para GVHD. Eu tenho um paciente que está fazendo GVHD e eu quero diminuir um pouco do pool de linfócitos ativados que ele tem. Eu faço esse mecanismo, então é muito legal. Eu consigo destruir só linfócitos desse paciente, tipo, de maneira instantânea. Bem interessante também, então vai ser um método baseado em aféresis. Também nunca vi. Se quiserem depois comentar, nunca vi uma situação pauta também, acho que a gente não faz. Eu posso fazer também a plasmaférese com dupla filtração. O que que é isso? Eu vou usar dois filtros, um que vai separar o plasma de um componente celular e outro que vai separar o plasma dentro dele mesmo. Então, por exemplo, eu quero tirar um componente de alto peso molecular só. Ao invés de eu jogar aquele plasma todo fora, eu subdivido esse plasma em componentes de alto e baixo peso molecular e eu consigo tirar menos plasma, eu tiro só a parte que eu quero do plasma. Qual que é a vantagem disso? Menos fluido de reposição. Então, eu preciso usar menos fluido de reposição, menos coagulopatia, tá? E eu também consigo, só para vocês saberem, tirar lipoproteínas, que vai ser aquelas indicações bem específicas de hipercolesterolemia ou
hipertrigliceridemia grave refratária. Pedro, eu vou ter que sair aqui, mas a Karen e a Melka estão aí, eles continuam. Tá bom, professor, obrigado, valeu. Bom, gente, rapidinho, coisa chata de guideline, desculpa, mas é importante só para vocês entenderem, vou demorar menos de 1 minuto nisso, prometo. E é importante porque isso a gente usa para ver todos os guidelines. Então, a American Society for Apheresis, que chama ASFA, lançou um guideline de 2023 que reuniu todas as evidências que se tem na literatura sobre risco e benefício de aférese. E aí foi definido como que isso ia ser. E aí cada indicação foi definida, o grau de evidência, a qualidade da evidência e a categoria de benefício. Então, rapidinho, a categoria de benefício vai de 1 a 4. Categoria 1, aférese à primeira linha, exemplo, PTT, tá? Categoria 2 e 3, eu tenho um benefício aí incerto. A 2, aférese à segunda linha. A 3, não tenho um benefício muito bem estabelecido. E a 4, as evidências, elas sugerem malefício. Então, eu vou dar alguns exemplos para vocês de situações que a gente sabe que fazer aférese faz mal. Grau de evidência. 1 é uma recomendação forte, 2 é fraca. E aí, opa. E aí, a qualidade da evidência, A, B e C, né? Sendo A uma evidência de alta qualidade, tipo, por exemplo, um trial randomizado, uma meta-análise, B, moderada, tipo uma coorte, prospectiva, os estudos menores, e aí C, uma qualidade baixa ou muito baixa, baseada, por exemplo, em relato de caso. E aí, gente, é uma tabela gigantesca, tá? Ela tem páginas, tá? De toda a doença, e qual que é o grau, e qual que é. O que que eu fiz para nossa aula. Depois vai ter na referência bibliográfica, vai ter o link para quem quiser dar uma olhada. Mas assim, eu acho que não faz sentido eu ficar lendo para vocês essa tabela aqui. Eu acho que faz sentido, eu vou trazer para vocês um pouquinho só o que é categoria 1, ou seja, quais são as doenças, que são essas aqui, não são poucas, em que a aférese terapêutica é a primeira linha de tratamento. Ela pode ser usada de maneira isolada ou combinada com outros tratamentos. Mas são situações em que eu tenho um benefício, e aí eu vou mostrar para vocês qual que é o tipo de aférese que a gente está falando e qual que é o grau. Então, por exemplo, Guillain-Barré é 1A, né? E às vezes 1B, depende do. Ah, não, desculpa, é assim, ó. Ela é. A aférese terapêutica é nível 1A e a imunodistorção é nível 1B, ou seja, uma super evidência para usar em Guillain-Barré, né? Super evidência. Posso ter tem até duas modalidades diferentes de aférese que eu posso usar. E por que que tem essa estrelinha aqui no Guillain-Barré? Vocês vão ver que tem estrelinha no Guillain-Barré e na PTT, porque eu não esqueci de falar para vocês uma coisa importante. Guillain-Barré, nos Estados Unidos, é a principal indicação de plasmaférese, de aférese terapêutica. Mais de 50% das aféreses terapêuticas feitas lá são indicadas por Guillain-Barré. É curioso a gente saber disso. Então, que você, a gente não vai fazer a causa mais comum de eu usar aférese não é doença hematológica, tá? Pelo menos nos Estados Unidos. De novo, até vou também, depois a gente pode discutir se aqui no Brasil também é isso, eu não achei dados específicos. Pessoal, só para a gente passar rapidinho aqui outras doenças que vão ter recomendação 1 em que a plasmaférese é a primeira linha. Então, insuficiência hepática aguda, que eu vou usar aférese terapêutica com altos volumes, ou a nível 1A, tá? Que é também chamado isso de diárese hepática, tá? Por que isso funciona tão bem? Porque parte das toxinas que o fígado metaboliza, e até a bilirrubina, fica muito ligado à albumina. Lembrem, a plasmaférese, eu vou tirar coisas que estão ligadas à albumina. Então, é como se eu fizesse uma diárese hepática, tá? Tem até algumas máquinas comerciais, que aí eu não sei se que é baseado em filtro, tá? Que a gente vai falar mais para frente que algumas máquinas mais modernas de diálise conseguem fazer plasmaférese. Vou falar disso já um pouquinho. Mas chama MARS, tá? Só para vocês saberem, que é um negócio que chama de diálise hepática, assim, o um nome informal. Isso existe, é bem interessante, tá? Para paciente com insuficiência hepática aguda fulminante. Enquanto você está segurando para levar para um transplante, por exemplo, você consegue manter o cara vivo, assim, 5, 7 dias, né? Bom, good pasto, já falamos, né? A gente lembra na basal. SAF catastrófica, a gente tem um pouquinho menos de evidência, de qualidade de evidência, mas também é uma indicação de recomendação grau 1. PDIC, que é tipo aquele primo do Guillain-Barré, né? Que é a polineuropatia desmielinizante inflamatória crônica, é o primo lá do Guillain-Barré. CESARI, PV, aí eu tô falando de eritrocitoaférese, PV descontrolada. Hipercolesterolemia familiar, já conversamos, aí eu tô falando de
aférese de lípides. GESF recaído após transplante. Então, paciente que tinha GESF, fez um transplante renal e está reativando a GESF, mas após uma aférese. Hemocromatose, posso fazer também eritrocitoaférese, que é o que a gente faz na sangria, na verdade, né? É também a mesma coisa, assim, a ideia, né? Hiperviscosidade com hipergammaglobulinemia, foi o exemplo do nosso caso. Miastenia graves, encefalite por NMDA, desculpa, a gente está invertido aqui a ordem. Paciente falciforme com AVC, vou fazer eritrocitoaférese para fazer transfusão de troca. PTT, ó, 1A, tá? Por que PTT com a estrelinha? Porque lembrar que a PTT, eu preciso, além de tirar o multímero do fator de von Willebrand, eu preciso também dar a ADAMS 13, que está faltando. Então, a PTT, geralmente, a gente tem preferido repor com albumina, tá? Quando o custo não é um problema. Na PTT, é a única situação em que é benefício eu repor com plasma. Por quê? Eu preciso da ADAMS 13 do doador, tá? É importante isso, tá? Por isso tem estrelinha, para a gente lembrar. Paciente transplantado renal tem várias indicações, eu até pus aqui um resumo, pode ser um A, um B, um C, são vários contextos de rejeição de transplante. Então, rejeição aguda, ABO compatível, rejeição crônica, ABO incompatível, enfim, tem um mundo de situações lá, só para vocês saberem que se usa isso para rejeição de transplante renal. E a última é o Wilson fulminante, tá? Bom, exemplo de categoria 4, quando plasmaférese faz mal e não se usa mais, já se usou. Lupus, esclerose múltipla, AR, esquizofrenia. Essa aqui eu achei interessante, pessoal, fazer plasmaférese para esse paciente com esquizofrenia. Realmente tentaram de tudo já, né? Esclerose lateral, amiotrófica. E eu nem sabia que existia isso, mas enfim, se eu tiver uma MAT, né, uma microangiopatia trombótica, por gencitabina, tipo assim, cara, faz mal fazer plasmaférese. Não sei por quê, só trago para vocês saberem. Que assim, se algum dia vocês pensarem em fazer uma plasmaférese por MAT por gencitabina, não fazer, tá? Bom, falamos de indicação, vamos conversar um pouquinho só sobre métricas aí da plasmaférese. Gente, podem ficar super à vontade para me interromper e tirar dúvidas, se vocês quiserem no meio, o professor Amel, que é o Karen, quiser comentar alguma coisa no meio também, podem ficar super à vontade, tá? Eu tô tocando aqui só porque é uma aula que ficou um pouquinho mais densa. Para a gente poder voltar para o caso e poder abrir para a discussão, mas podem falar. Qual que é a métrica da plasmaférese? Geralmente a gente vai trocar 1 a 1,5 volemias. Na literatura, eles falam de volume plasmático. Eu não sei se o termo volemia, como uma tradução, é o mais correto, mas como eu ouço o pessoal que trabalha com plasmaférese falar volemia, eu escrevi volemia, tá? Geralmente a gente tira 1 a 1,5 volemias, na verdade seria volume de plasma, tá? Que dá mais ou menos 70, 3 litros no adulto de 70 quilos. Uma volemia é capaz de diminuir a concentração de macromoléculas aproximadamente em 60%. Isso varia, tá? Mas eu consigo diminuir, então, essa concentração. Quando eu faço 1,4 volemias, opa, eu consigo diminuir em 75%, por exemplo, essa concentração. O cálculo da volemia, 0,007 peso 1 menos hematócrito, tá? Isso aqui, enfim. Retirada de volumes maiores. Então, quando eu vou para mais do que 1,4 volemias, maior risco de estabilidade, custo e coagulopatia pós-procedimento. Acesso, posso fazer no venoso periférico calibroso ou um central de alto volume, né? Também conhecido como Shire. Tem que ser o Shire, tem que ter alto fluxo, tá? Quando eu faço o AVP, eu tenho mais problema com a máquina lá na hora, então dá menos fluxo. Eu posso perder esse acesso, eu tenho que ficar pegando outro acesso. Então, assim, gente, preciso gerar a gente usa o Shire, né? Ah, mas eu tenho paciente jovem que vai fazer só uma sessão, e ele tem um gel com 14, meu Deus do céu, que é ótimo! Nossa, tá ótimo. Tá bom, pode, tá? Mas na nossa prática, vocês vão ver que da grande maioria das vezes a gente fala: ah, vai começar a férias e pega um Shire, né? Essa é a conversa aí. Então, enfim. O que a gente vai repor? Posso repor plasma, que lembrando que na PTT eu tenho que repor plasma. Posso repor albumina 5%, posso repor salina e albuminada. Geralmente a gente prefere albumina. Cuidado na PTT, como a gente já falou umas duas vezes, estou falando a terceira vez, que tem que ser plasma. Albumina é caro, então às vezes a gente pode fazer uma meia-boca de fazer albuminada, que seria fazer meio albumina com meio de cristalóide, tá? Dá para fazer. Enfim, é isso.
Posologia, né? Vocês vão notar que quando a gente fica fazendo plasmaféria, às vezes várias sessões e vai e volta e faz. Como que a gente pensa nisso, né? Bom, exemplos. IgM é uma molécula que ela sai super bem na plasmaférese, né? Então, 75% da concentração de IgM é intravascular. E quando eu faço uma ou duas aféreses, eu já consigo já diminuir muito bem essa IgM, já a IgG, 45% é intravascular. E a cada 48 horas que eu fico sem fazer, eu vou ter o que estava no extravascular vai vir para o intravascular e eu vou ter uma retomada desse nível sérum. Então, quando eu quero, por exemplo, tirar uma IgG, tirar uma quantidade de IgG, a gente precisa fazer mais sessões. Por exemplo, eu preciso de 5 sessões, e dá esse exemplo, né? Geralmente a gente faz em 7 a 10 dias para eu tirar 90% de uma IgG que eu quero tirar. Então, é mais complicado. É por isso que a gente, às vezes, faz várias sessões de plasmaféresis. E é por isso que, por exemplo, o Valderson responde tão bem a plasmaférese rápido, que eu tenho. A IgM sai melhor. E outra coisa, eu preciso ficar, às vezes, repetindo até eu ter tempo para a imunossupressão atuar e eu diminuir a síntese dessa IgG, né? Dessa imunoglobulina. Então, qual que é a ideia? Então, por exemplo, tem lá um budpester, eu começo a fazer as sessões de plasmaférese e eu imunossuprimo. Porque a plasmaférese ela vai tirar, mas se eu continuar produzindo, não vou resolver o problema, né? Estrelinha aqui de novo para PTT e Goodpasture, que são doenças aí muito graves e que respondem bem à plasmaférese, que a gente faz plasmaférese diária nesses caras, ou no máximo, no mínimo, acho que seria o mais correto, de 2 em 2 dias. A gente precisa fazer várias sessões nesses caras sequenciais, tá? Então, isso é uma coisa importante da gente ter em mente. Anticoagulação. Gente, vou pegar o sangue, vou passar ele num plástico, ficar centrifugando ele. Eu preciso anticoagular, senão você vai virar um anticoagulado. Qual que é a maioria, a primeira linha de anticoagulação? Baseada em citrato. O citrato, ele é um quelante do cálcio. Sem cálcio, eu não ativo a cascata de coagulação, não coagulo. Lindo. Que a gente mais usa. Efeito colateral, hipocalcemia. Também pode intoxicar por citrato, já vou falar disso mais para frente. Baseado em heparina, posso usar? Posso usar. Ele é o padrão para fotoaférese e lipoproteína. Ele pode ser usado quando eu vou fazer volumes maiores, quando eu tenho risco de intoxicação por citrato ou alcalose metabólica. Vou fazer uma pausa, só para vocês entenderem. Então, o citrato, na verdade, pessoal, ele quer o cálcio, então, ok, ele faz hipocalcemia, isso todo mundo sabe. Mas o citrato, ele é ácido. Então, como eu tenho, ele é metabolizado pelo rim e pelo fígado. Se eu tenho um paciente que está recebendo altas doses de citrato, tem disfunção renal e hepática, ele vai acumular citrato. Ele vai fazer uma intoxicação por citrato. O que que isso dá? Uma acidose metabólica com um gap aumentado e hipocalcemia grave. Gente, para o cara intoxicar por citrato, tem que ser muito citrato e o fígado do cara tem que estar muito ruim, tá? Eu falo isso porque quando a gente faz diálise contínua, a gente usa muito mais citrato do que na plasmaférese. Eu nem sei até se as chefes quiserem comentar depois na experiência dela, se ela já viu uma intoxicação por citrato em paciente fazendo aférese. Não sei. Mas assim, na diálise contínua que a gente acaba usando um pouco mais, o cara precisa estar com um fígado muito ruim para fazer intoxicação por citrato. O que pode fazer é, se o fígado tá bom, esse citrato vai ser metabolizado em bicarbonato. Então tem risco de fazer alcalose metabólica, tá? Só para vocês entenderem. Então, essas são as questões aí do citrato. Voltando para a heparina, que seria uma segunda linha aí de anticoagulação, eu tenho maior risco hemorrágico e eu tenho risco de HIT. A ideia que a gente gosta mais do citrato é que a gente, esse termo, quando a gente faz uma anticoagulação por citrato, é chamado de anticoagulação regional, né? Então, a gente, basicamente, se tudo der certo, eu não vou ter efeito sistêmico quando isso volta para o meu paciente. Então, ele não sangra. Isso é interessante. Meu, e quem já está anticoagulado? FA, TVP, SAF, enfim, está anticoagulado por uma outra razão e vai ser submetido a uma plasmaférese. Cuidado. Por quê? Eu posso fazer anticoagulação baseada em citrato nesses caras, mas o problema é o contrário. A plasmaférese, ela vai filtrar, ela vai diminuir o nível sérico de DOAC, heparina, heparinas, né? Então, geralmente a gente vai atrasar a dose pós a férise. Isso também vale, pessoal, para droga, antibiótico, quimioterápico. Geralmente a gente quer esperar 12 a 24 horas depois que a quimioterapia entrou, porque eu posso perder quimioterápico ali, tá? Lembrando que quanto maior a taxa de ligação com a albumina, mais essa droga vai,
se a substância vai ser filtrada no termo correto, vai ser retirada do sangue, tá? Complicações. Pessoal, é um procedimento seguro, mortalidade de 0,03 a 0,05%, considerando ainda que são doenças graves, geralmente é tranquilo isso. A Laura mandou aqui agora. E se o paciente estiver anticoagulando com heparina por bomba de infusão? Boa. Eles até falam disso, Laurinha. Eles falam que você pode manter a heparina em bomba e você deve fazer o controle do TTPA com mais frequência. Ele não especifica qual que seria essa frequência, entendeu? Mas você, aí, nesse caso, até a gente pode confirmar depois. Eu acho que você não precisaria usar citrato ou usaria uma dose menor de citrato. Depois a gente pode até. Isso é uma coisa que eu fiquei em dúvida até quando eu estava fazendo. Mas pode fazer, é o mesmo princípio. O que vai acontecer provavelmente é que seu paciente vai começar a sair da faixa do TTPA. Ele provavelmente vai começar a ficar com o TTPA curto demais, entendeu? Talvez você vai precisar aumentar a velocidade de infusão durante a sessão para manter, ou logo após a sessão, talvez fazer até um novo bolus, por exemplo, porque você vai perder a heparina não fracionada, tá? Complicações. Deixa eu ver aqui. Ah, boa, valeu, Larinha. Complicações. Hipocalcemia, já conversamos. O que que a gente pode fazer? Como a hipocalcemia geralmente ela é autolimitada, o paciente geralmente começa a ter formigamento e tal, a gente pode simplesmente diminuir a taxa de troca, isso geralmente resolve. Posso repor cálcio, tivesse bucolado de cálcio, uma, duas ampolas, correr em 20, 30 minutos. Esse paciente tem que estar monitorizado e eu vou fazer nível, dosar cálcio frequentemente, né? Por exemplo, meu, se o cara já está com hipocalcemia antes de começar a férise, ou com cálcio no limite inferior da normalidade. Pô, vou repor antes, né? Não tem por que eu expor esse cara a esse risco. Complicações vasculares, trombose, perda de acesso, por isso que a gente vai pensar sempre no melhor acesso vascular. Reação transfusional, gente. Já falamos, não vou entrar aqui, mas eu estou fazendo plasma, posso fazer tralha, posso fazer taco, posso fazer tudo, tá? Posso fazer infecção, enfim. Então, todas as complicações da aulinha lá de reação transfusional podem acontecer. Eu posso fazer hipervolemia, tá? Se a taxa do que está entrando e do que está saindo for discrepante. E aí a gente pode considerar diurético, avaliação hemodinâmica. E aí, isso aqui é por minha conta, tá? Nosso queridíssimo POCUS, para nos ajudar aí, para saber como é que está o status volêmico do nosso paciente. Plasmaférese pode fazer hipotensão. Gente, eu falei que eu queria chamar de aférese terapêutica, mas eu fico chamando de plasmaférese o tempo todo, né? A gente tem esse vício. Hipotensão, né? Então, eu tenho que avaliar a causa. Por exemplo, se é que esse paciente é um coronariopata, e aí, meu, eu tô correndo um pedação da volemia dele numa máquina. Às vezes o cara é um cirrótico, tem uma hipovolemia relativa, enfim, tem mil coisas que eu preciso entender. Como a diálise é um tratamento agressivo, eu tô tirando uma quantidade grande de sangue do meu paciente, não é que eu vou devolver, mas eu tô tirando. Eu tô expondo esse sangue a um circuito de plástico e a um processo físico que vai liberar citocina, esse paciente vai inflamar, não tem como, né? Então, isso é uma coisa assim que é importante. Otimizar essa volemia, se o paciente já está mais hidratado antes ou durante, eu posso fazer um pouco de volume. Uso de ECA é um dos principais fatores de risco, né? Prévio da sessão para ter hipotensão, então, se possível, é desejável suspender ECA desses caras. E atenção que eu posso estar perdendo proteínas ou drogas relevantes, que a gente já conversou. Então, o que pode acontecer? Coagulopatia, eu posso perder fator. Então, cuidado, eventualmente eu posso ter que repor fator nesses caras. Posso perder imunoglobulina, se eu estiver repondo coagulina, posso fazer hipogama, então. Tem até algumas fontes que falam que às vezes se repõe um pouco de imunoglobulina em alguns casos. Eu posso perder NPT. Essa foi nova para mim, mas realmente faz sentido. O paciente ele perde o alvo proteico calórico dele do dia, porque eu tiro toda a NPT que ele está recebendo, tá? Interessante, esse eu gostei. E cuidado com o horário de medicação. Então, se eu faço um antibiótico, um quimioterápico, acho que são os dois principais, e eu levo o cara para uma férias, eu posso tirar uma substância que é de interesse que esteja lá, entendeu? Isso é importante também. Nosso último slide, antes da gente abrir para a discussão, é a aférese terapêutica e equipamentos de Continuous Replace Renal Therapy. O que que é isso, né? Diálise contínua. Só para vocês saberem que a aférese, classicamente, ela é realizada com métodos de centrifugação e separação física. Porém, algumas máquinas, como por exemplo, Prisma Flex, a famosa Prisma, todo mundo deve conhecer, tem essa NX Stage também, que é bem famosa, elas têm alguns filtros
que parece o filtro de diálise quando você olha, aqui está uma prisma, né? Que é uma máquina de diálise contínua, o filtro encaixa aqui. E aí tem vários filtros e soluções que você vai escolher quando você quer dialisar, tá? E aí tem um filtro específico que a gente pode colocar nessa máquina, que ele chama hemoperfusão AP05H, que é o mais utilizado, só para curiosidade disso, só para vocês entenderem, que eu transformo uma prisma numa plasmaférese. As características dos poros desse cara aqui, elas permitem que eu submeta esse sangue a um processo muito semelhante a uma plasmaférese. E aí, e eu não vou estar dializando esse cara, são coisas diferentes. Então, eu vou usar uma máquina de diálise contínua com um filtro específico que torna aquele processo como uma plasmaférese. E aí, o mais interessante, só para fechar a aula, é que essas máquinas também permitem que eu possa acoplar um filtro de diálise com isso. E aí, eu tenho dois filtros e eu faço diálise e plasmaférese em sequência, tá? Só para vocês saberem que isso existe. Vamos voltar para o nosso caso, só para a gente entender o que que aconteceu. O que que a gente fez? Bortezomib. Opa! Estou acabando já, tá, pessoal? O que que a gente fez? Bortezomib Dexa, diálise e aférese terapêutica. E aí, olha que legal isso. Depois de uma sessão, ela já tinha uma IGA que era acima de 6,4, de 3,8. E o eco já tinha uma PSAP, lembra que ela estava com 72 lá atrás? De 52. E depois de 6 sessões de plasmaférese, ela tinha uma IGA de 2,2 e uma PSAP normal. A paciente estava com remissão total dos sintomas neurológicos e respiratórios. Não teve mais incremento de IGA, foi suspenso a férise, ela evoluiu com melhora da disfunção renal, não precisou mais dialisar e teve alta para seguimento do tratamento do mieloma. Eu acho que é isso, só para vocês verem que legal a evolução desse caso. Esse caso foi legal porque a gente teve uma métrica bem objetiva, né, da PSAP. E conforme a gente ia fazendo a férias e filtrando a IGA, a gente ia tratando essa hiperviscosidade, e a paciente teve uma. Foi impressionante, assim, meu. Depois da primeira sessão, a mulher ressurgiu das cinzas, assim. Foi para ar ambiente, foi impressionante, assim, quem acompanha esse caso da Manoel da Med. Foi bem legal esse caso aí. A gente, enfim, foi um caso bem interessante. Pessoal, tem as referências aqui, que tem esse guideline da ASSO, acho que é o mais interessante vocês verem a tabela. E agradeço aí a atenção de vocês. Vamos abrir agora para discussão e dúvidas. Oi, Pedro. Oi, professora. Então, eu achei que você fez uma abordagem bem ampla, né? Principalmente assim dando destaque para a parte clínica, né? E assim tem muita coisa para a gente conversar, mas teria que ser interrompido ao longo da aula para que eu possa me lembrar de todos os detalhes. Mas assim, numa visão geral, a férise que é realizada aqui no Brasil, 99% a gente separa o hemocomponente por centrifugação, tá? Então, a máquina de aférese por centrifugação a gente não tem aqui. É uma tecnologia que é utilizada mais nos países asiáticos e ela Claro. se presta muito mais a você fazer plasmaférese do que leucoférese, por exemplo, tá? Então, você usa. Você separa os elementos sanguíneos por poros, né? Você utiliza determinados tipos de filtro que tem determinada porosidade e acaba separando os hemocomponentes. Nesse processo, tem uma diferença entre a centrifugação e a filtração, que você geralmente precisa de um fluxo sanguíneo muito mais alto na filtração. Então, por exemplo, o que a gente consegue fazer aqui com um fluxo de 60, 90 ml, né, de aspiração por minuto. Na centrifugação, você utiliza geralmente 150 ou mais. Então, esses pacientes, na maioria das vezes, eles vão precisar de um catéter. E o anticoagulante que é utilizado na grande é a heparina. Diferente do que a gente utiliza, né, em quase 100% dos casos, na centrifugação, que é o citrato. A gente reserva, às vezes, uma combinação de citrato e heparina, principalmente para aqueles pacientes que têm uma imaturidade hepática, então são os recém-nascidos, geralmente crianças ou pacientes hepatopatas, que têm aí uma maior sensibilidade. Mas para você fazer uma intoxicação pelo citrato, como você perguntou, é muito difícil. Geralmente são aqueles pacientes de muito baixo peso, né? Então, nesses casos, você começa a fazer uma reposição eletrolítica, não só de cálcio, mas como potássio e magnésio, que são dois eletrólitos que você acaba tirando bastante durante o procedimento e durante o procedimento, e daí você consegue evitar. Porque criança, ela não vai te relatar
os sintomas, né, iniciais, por exemplo, de uma hipocalcemia, que pode começar ali com uma paraparesia, uma alteração de sensibilidade na região perioral, até uma agitação maior, um desconforto abdominal, chegando até uma arritmia, né, um caso mais grave. Em relação a volume, tá? O volume, a gente sempre se baseia no volume extracorpóreo de cada equipamento. Então, geralmente, você não deve ultrapassar 12% da volemia, sanguínea do paciente, ou então, por exemplo, do doador, isso nunca vai passar. Então, isso também a gente tem uma preocupação com as máquinas que a gente tem atualmente, são com aqueles pacientes com 20 quilos ou menos, tá? Onde você vai ter que, muitas vezes, começar o procedimento, por exemplo, aspirando uma bolsa de sangue, ao invés de começar aspirando o sangue do paciente, né? Para evitar que tenha aí uma hipotensão severa e você né, causar aí um risco muito grande para esse paciente. Você espera no final Mas do sangue? você fazia antigamente o priming com sangue para, por exemplo, quando você ia coletar células progenitoras de crianças, né, com 20 quilos ou menos. Então, você pode fazer um prime com sangue, mas hoje os kits e a disposição do kit, ela quase não permite fazer isso. Então, a gente acaba começando com uma bolsa de concentrado de hemácias, né, compatível. Muitas vezes você equilibra essa bolsa de concentrado de hemácias, adicionando soro fisiológico e igualando o hematócrito da bolsa ao hematócrito do paciente, para Legal. não dá tanto problema, né, em termos depois de você ajustar a linha de separação, né, do hemocomponente que você quer. Então, às vezes a gente faz isso quando é muito baixo peso. É que atualmente a gente não coleta, né, quase de criança, mas teve uma época aqui que a gente fazia as coletas do GRAAC, então a gente tinha esse tipo de abordagem. Em relação, por exemplo, né, o que a gente tem que entender é que a férise ela pode ser tanto transfusional como terapêutica, né? O nome plasma férise é corretamente dado ao uso transfusional, porque você não vai usar nenhuma solução de substituição. E daí quando você faz isso é adotado, né, universalmente, plasma férise terapêutica, mas deveria ser troca plasmática terapêutica, porque ali você vai usar uma solução de reposição, ou seja, plasma ou albumina. Em relação às indicações, né, aqui no Brasil também, as maiores indicações de aférese são indicações fora da hematologia. Os nossos principais clientes aqui no hospital, o primeiro lugar é a neurologia. E quais são as doenças mais comuns que a gente acaba fazendo plasma aférese? A primeira aqui é esclerose múltipla, como neuromielite óptica, né, que é a doença de Devic. Aqui eu acho que tem um centro de referência e tal, então é a nossa principal indicação. Guillain-Barré também, só que não tem tanto Guillain-Barré assim ao longo do ano, então, mas quando tem, é uma indicação absoluta. Miastenia graves e polirradículo, neuropatia também, às vezes, a gente faz. Depois vem a reumato e a nefrologia, né? A hemato, a gente utiliza a férise, a primeira indicação aí, né? Que não há dúvida, é a PTT. E depois a gente tem outras indicações, como, por exemplo, mieloma múltiplo, mas como você colocou, é muito importante você saber o que você está tirando. Então, por exemplo, a IgM é uma molécula grande intravascular e ela não se redistribui entre o intra e o extra. Então, você consegue uma efetividade muito boa fazendo o procedimento. Já a IgG, você tem essa redistribuição. E daí, você vai ter menos efetividade se você não começar concomitante um tratamento. A IgA, a mesma coisa. Então, sempre a gente fala, né? A plasmaférese, ela só é uma conduta isolada, por exemplo, na PTT, né? Que pode ser hoje em dia combinado com outros, com medicação também, que às vezes se torna muito mais efetiva. Mas ela sempre é uma conduta, vamos dizer assim, secundária, o que vai te ajudar a colocar o paciente numa determinada condição para que ele possa, então, receber o tratamento primário.
Em relação à plasmaférese, para que aconteça, por exemplo, hoje em dia os equipamentos eles têm são utilizados como fluxo contínuo. Ao mesmo tempo que você aspira o sangue, ele retorna para o paciente. Então, muitas vezes é pedido para fazer um balanço negativo, um balanço positivo para os pacientes, mas a plasmaférese ela não se presta a isso, tá? Então, o paciente mesmo, ele não vai suportar um balanço negativo durante o procedimento. E a gente vai ter que parar, ele vai fazer hipotensão. Então, não tem essa finalidade. Quando o paciente está tendo eventos adversos por conta do procedimento, uma das técnicas que a gente utiliza é você diminuir o fluxo sanguíneo, né? Então, o paciente começou lá com 100 mL por minuto, você vai baixando esse fluxo para tentar equilibrar, né, e diminuir os eventos adversos, ou uma hipotensão, por exemplo. Outra coisa que você pode fazer quando você tem, quando o paciente está muito queixoso por conta, do uso do citrato, é a reposição de cálcio. Mas isso você vai ter quando você processa mais do que 3 volemias sanguíneas do paciente, tá? Então, se você faz um procedimento de plasmaférese com reposição de albumina, vai ser muito difícil ele ter, dele apresentar uma hipocalcemia, porque, como você mostrou, tem essa curva clássica na plasmaférese, que não adianta você processar, por exemplo, no caso da plasmaférese, a gente não vai processar volemia sanguínea, sim volemia plasmática, tá? Que é aquela fórmula que você colocou, mas que hoje já está inserido no equipamento de forma automática. Não adianta a gente processar, por exemplo, mais do que 2 volemias plasmáticas numa única sessão de plasmaférese. Por quê? Porque ao longo do procedimento, você vai misturando, né, aquilo que você vai ofertando de plasma ou de albumina com o plasma do paciente. Então, a efetividade, depois de 2 volemias, plasmáticas processadas, é de você retirar a substância em questão de uma forma muito menos efetiva. Então, a gente aqui faz geralmente de uma, no máximo, uma volemia e meia plasmática por procedimento. Em relação àquelas outras técnicas de aférese que você colocou, imunoadsorção, são técnicas que são muito interessantes, né? Quando você quer retirar uma determinada substância, por exemplo, você quer retirar o LDL colesterol. Então, você tem filtros para isso. Geralmente, você faz uma dupla, você faz uma. Primeiro você separa o plasma dos outros elementos do sangue, de uma forma como a gente faz rotineiramente, e esse plasma, num segundo momento, ele passa por essa coluna que vai grudar, né, a substância indesejada e vai separar os outros elementos que vai voltar para o paciente. Isso numa situação, por exemplo, que você não queira, você não precisa usar solução de substituição. Então, isso vai ser muito interessante, né, pelo fato de você não precisar usar essas soluções e principalmente nesse caso, por exemplo, de hipercolesterolemia, né, o paciente ele vai fazer um procedimento onde ele vai só tirar o elemento indesejado e vai receber tudo, o restante do plasma ele vai receber de volta. Então, isso é muito interessante. Infelizmente, a gente não tem aqui o equipamento para isso. São kits extremamente caros, tá? O que a gente tem é fotoaférese, tá no GRAAC, tem fotoaférese, é feito fotoaférese principalmente para GVHD, geralmente GVHD crônico, mas também pode ser indicado no GVHD agudo, onde você utiliza essa técnica de onde você coleta, você faz uma coleta como se estivesse coletando uma célula-tronco, você vai acabar coletando a célula linfomononuclear. E você expõe o paciente a um medicamento, que é o Psoralen, tá? Que ele vai, ele é um medicamento que ele vai fazer com que esse linfócito que vai ser exposto à luz ultravioleta, ele entrando em apoptose por lesar o DNA da célula, né? E daí, então, esse sangue, após exposição da luz e ele tomar a medicação, volta para o paciente, então, inativa esses linfócitos indesejáveis. Você também pode indicar para alguns tipos de linfoma cutâneo, como micose fungoide, síndrome de Sézary, que também tem uma boa efetividade. Mas aqui no Brasil, assim, outra técnica que não seja essa de centrifugação,
que a nossa técnica é não seletiva, né? A gente não tem aférese seletiva aqui no Brasil, a não ser a fotoaférese, que é utilizada para esses, para essas duas finalidades, os linfomas cutâneos e GVHD. Em relação ao procedimento, por exemplo, acesso, né, acesso venoso, quando é doador, a gente prioriza sempre o acesso periférico, e quando é paciente, muitas vezes são pacientes já que vêm de muitos tratamentos, não tem um bom acesso periférico, então a gente acaba priorizando o catéter, e como você falou, é muito mais cômodo fazer aférese com catéter, porque você tem estabilização do fluxo, né? Você não vai ter essas oscilações durante o procedimento, se o catéter foi bem passado, né? E está funcionando muito bem. Então, isso acaba nos ajudando bastante. Mas, assim, eu acho que foi muito bom, você deu um panorama bem amplo. E se vocês quiserem fazer alguma pergunta, eu estou aqui à disposição. Senhores, só uma coisa que eu fiquei muito curioso. Que cor que é a luz da fotoférese? A luz, ela É. é uma luz normal, assim, Uma luz branca? amarela. Uma luz amarela? É branca amarela, assim, mais ou menos. E Porque a outra é bem... antigamente tinha os equipamentos que você coletava, tipo a camada linfomono, aí tinha uma segunda máquina que você fazia exposição à luz, né? Ficava lá mais ou menos 30 minutos esse material sendo exposto à luz. E depois Isso. você voltava para o paciente. Só que hoje tem um equipamento da a Teratus, que ela faz isso tudo online, entendeu? Ao mesmo tempo que ela aspira, né, o sangue, ela separa a camada linfomono e passa por essa luz ali no próprio equipamento, né? Tem esse diferencial e depois volta pro paciente. Impressionante, muito legal. E a outra dúvida é, e o paciente que já está anticoagulando pleno, a gente precisa fazer esse trato também? Como que é isso? Sim, a gente tem muito medo nesses casos, né? Dá para, se o paciente estiver bem anticoagulado, dá para fazer sem o anticoagulante, mas a gente usa uma dose bem baixinha de citrato, porque, como você falou, durante o procedimento você vai retirando, né, essa quantidade de anticoagulante ali durante o procedimento, então a gente tem receio. Então a gente usa, ao invés de usar, por exemplo, a gente utiliza para cada 12, 15 ml de sangue que é processado, 1 ml de citrato. Aí a gente duplica essa relação. Para cada 20, 30 ml de sangue, a gente diminui a quantidade de citrato. Legal, boa. Acho que é isso que eu tinha de dúvida aí. Não sei se alguém vai querer. Bom. Mas, nossa, professora, muito obrigado pelas explicações, assim. Confesso que era um tema que eu entendia muito pouco, assim, de como que dosava, como que funcionava, enfim, foi bem legal, assim, ter um pouco mais de noção, que acho que a gente precisa ter essa noção também, principalmente como manejar as complicações, enfim, foi muito bom, obrigado mesmo, professora, muito legal. Sim, é bem interessante. Então tá, gente. Se não tem mais nenhuma pergunta, ninguém tem pergunta, alguma dúvida? Beleza. Beleza, então podemos encerrar a reunião. Valeu. Ah, valeu, gente. Obrigado, professora. Valeu. Até mais. Tchau, tchau. Obrigado, professora Melco. Valeu, Tchau, tchau. gente. Tchau, tchau.